Bom dia, tudo bem, gente? Quem está online? Bom dia, Pequim, tranquilo? E aí, pegou o material? Conseguiu fazer, Pequim? Me chama no WhatsApp que eu consigo te passar, tá? Bom dia, Camila. Tudo bem, Camila? Conseguiu pegar o material? Bom dia, Letícia. Tudo bem? Sim, show. Bom. Passando agora o material para o Pequim, mas alguém não conseguiu pegar o material. Se não conseguiu, me chama lá no WhatsApp que eu te passo o material. Como é que tá o áudio aí, gente? Áudio, vídeo, tudo ok para vocês?
Me chama no WhatsApp que eu te passo material, Letícia. Mas é o teu computador ou é a transmissão que está travando? Está travando para mais alguém, gente? Liliane, Camila, Pequim. Tá ok? Camila, qualquer coisa me chama no WhatsApp que eu te passo material. Tá liso, Pequim? Liliane, tá tudo certo também. Se quiser, faz igual. Ah, entendi. Tá? Se quiser, me chama que eu passo o material. Ah, entendi, entendi. Show, show. Dá mais um tempinho aí pro pessoal chegar. Alguém fez a lista? O que achou da lista? Quem fez? O que achou? Conseguiu desenrolar bem? Muita dificuldade, deu para caminhar. Como diz o Pequim aí, tava liso. Então, gente, nessa lista tem algumas questões de física 1, tem algumas questões, tá? Da parte aí. Quer dizer, tem algumas questões de física 1, mas a maioria das questões eu foquei em ondas e refração, tá? Inclusive, se você está na dúvida perguntando qual é a matéria que mais cai na EA, já chama atenção para essas duas aqui, tá bom? Ondas e refração. É certo aparecer na sua prova, tá? A especialista gosta muito deste assunto, refração, e a especialista ama falar sobre acústica, principalmente, e ondas. Às vezes a questão é bem simples, é só usar o vai lamber ferida. Tá ciente do que eu estou falando? Vai lamber ferida? Velocidade é lambda vezes frequência? Então, é o que geralmente mais cai na sua prova. Tá? Além também das qualidades fisiológicas, timbre, frequência, né? O som alto, som baixo, som forte, som fraco. Isso aparece muito na sua prova. Tá? Então vamos lá. O pessoal hoje está com meio que preguiça. O pessoal ainda chegando. Mas a gente já começa devagar, tá? Vamos lá dar prioridade aí para quem acordou cedo. Então, gente, a primeira questão é uma questão bem tranquila se você entende ondas estacionárias. Para o que que é ondas estacionárias? Imagine aqui, ó, uma parede e aqui uma corda, tá bom? Se eu pegar essa corda e fazer aqui um peteleco na corda, né? Tracionar a corda para baixo e soltar, essa corda vai começar a vibrar. É como se fosse aqui o violão, eu vou e dedilho aqui no violão, essa corda começa a vibrar. Quando essa corda começa a vibrar, ela faz mais ou menos esse movimento, tá? E geralmente a gente demonstra de forma pontilhada que ela está vibrando para cima, para baixo, para cima, para baixo. Como assim parar? Aqui eu tenho um ponto mais alto da onda, que é crista. Mas quando ela vibra, uma hora crista vira vale, outra hora vale vira crista, tá? Uma hora vale vira crista, outra hora crista vira vale. E ele fica oscilando desse jeito aqui. Entendeu?
Esse pedaço aqui, tá? A gente chama de ventre. E isso aqui a gente chama de nó. Então, para a gente saber a frequência que está oscilando esta corda, a gente usa a fórmula. O que que acontece com mais frequência? O número de vezes o Vasco em segundo lugar, tá? Então o pessoal gosta de decorar desse jeito, ó. Fátima não viaja sobre dois lugares. É o jeito de você descobrir a frequência. Aonde esse N é um número de harmônico. E o número de harmônico é visto pelo número de ventres. Nesse caso aqui eu tenho, ó, um ventre, dois ventres, três, quatro. Esta oscilação, esta frequência, está com o que a gente chama de F4, ou seja, quarto harmônico. Tranquilo? Quarto harmônico. Consegue reparar que, ó, a oscilação completa acontece aqui, ó, morro para cima, morro para baixo. A oscilação completa acontece aqui. Ou seja, quando eu pego um gomo, dois gomos, eu tenho oscilação completa. Ampara gomo, o que significa gomo? Eu chamo essa parte aqui fechada, ó, de gomo. Então tenho aqui um gomo, dois gomos. A cada dois gomos, eu tenho um comprimento de onda. Entendeu? Tranquilo? Então o que que ele pede nesse exercício aqui? A figura mostra duas cordas idênticas de comprimento 1,8. Então, dessa ponta até essa ponta, eu tenho a corda medindo 1,8, submetido à mesma força de tração. Então, foi submetida à mesma força de tração e elas começaram a oscilar para cima, para baixo, para cima, para baixo. Aqui também, ó, para cima, para baixo. A razão entre o comprimento de onda estabelecido pela corda 1, então eu vou chamar isso aqui de lambda 1, tá? Corda 1. E o comprimento da onda produzida na segunda corda, lambda 2. Gente, só corrige aí, tá aqui. Onda estabelecida na primeira corda, lambda 1. E a onda estabelecida na segunda corda, lambda 2, tá? Então, quem chamou essa daqui de corda 1 vai ficar lambda 1, corda 2, lambda 2. É que a hora na edição, na hora que eu editei, ficou contrário, agora que eu reparei, tá? Mas eu vou fazer das duas maneiras. Se você chamou isso aqui de primeira corda, essa é lambda 1, isso aqui de segunda corda, lambda 2. Fechado? Ó, a cada dois gomos eu tenho um lambda. Então, a cada dois gomos esse lambda vale 1,8 metros. Aqui, ó, a cada dois gomos eu tenho esse lambda aqui, que é exatamente a metade de 1,8, ou seja, 0,9. Tá? Então, aqui o comprimento de onda vale 1,8 e aqui o comprimento de onda vale 0,9. Como ele quer a razão de lambda 1 para lambda 2, você vai ter 1,8 sobre 0,9, que é igual a 2. Se por acaso na hora que você fizer você chamou o contrário, aí vai dar 0,5, tá bom? Se você chamou esse aqui de lambda 2, esse de lambda 1, vai dar 0,5, tá? Então, para a gente poder falar a mesma língua, chama aí, ó, a razão entre o comprimento da onda estabelecido na primeira corda, lambda 1, e segunda corda, lambda 2. 1,8 sobre 0,92. Fala para mim aí se foi ou se ficou alguma dúvida, tá? A minha maior preocupação é saber se você, olhando para uma onda estacionária, corda vibrando, você consegue medir o comprimento de onda, tá bom?
Eu vou deixar a razão aqui para segundo plano devido a esse erro aqui no texto. Você conseguiu entender que aqui vale 1,8, esse comprimento de onda? Ó, um gomo, dois gomos, 1,8. Um gomo, dois gomos, três gomos, quatro gomos. Então, a cada dois eu tenho um comprimento de onda. Pegando dois aqui exatamente na metade, ou seja, 0,9. Você conseguiu entender isso? É isso que vai me deixar tranquilo. Tá? Suave? Foi? Beleza. Essa fórmula não é muito comum cair, mas é bom a gente saber. E lembrar que na onda estacionária é pelo número de ventre que você calcula o harmônico. Um jeito de você não esquecer que é o número de ventre, vê se você vai pegar isso daqui, ó. É que a oscilação mais simples da corda é essa aqui. Tá? A oscilação mais simples é quando eu tenho só um pedacinho vibrando. E repare que um pedacinho vibrando a gente conta pelo número do ventre. Ó, eu tenho apenas um ventre aqui. Então, a corda vibrando a gente conta pelo ventre, tá? Isso aqui seria o primeiro harmônico de vibração. Entendeu? Tranquilo? Suave. Tá tranquilo, Larissa? Pequim? Foi? Então vamos agora para a questão número 2. Na questão número 2, ele fala o seguinte: ele deu para a gente a ultravioleta. Ele deu para a gente ultrassom. Ultrassom e ele deu para gente raio gama. Neste exercício, eu vou brincar com vocês um pouco em relação à física moderna, tá? Que faz parte da nossa matéria, tá bom? Ele quer saber a característica da ultravioleta, ultrassom e raio gama, tá? Característica X, característica Y e característica Z. Então vamos lá. O raio ultravioleta, ele faz parte do espectro eletromagnético. Tá ligado? Espectro eletromagnético é matéria da física moderna, tá? Como é que eu sei qual é o espectro eletromagnético? Jeito parar de gravar. O jeito de parar de gravar vai lá para Minas, tá? Ó, homem, não é? Mineiro não fala assim, homem lux, homem luxuoso, homem lux, gama, tá? Homem lux gama. Aqui estão todas as ondas que compõem meu espectro eletromagnético, tá? Homem lux gama. Esse O significa ondas de rádio. Isso aqui não tem nada a ver com o exercício, não, tá? A gente só está fazendo uma brincadeira aqui, fazendo um gancho da física moderna. Então, esse O do Ohm Lux Gama são ondas de rádio. Esse M são micro-ondas. Esse I são as ondas infravermelho, tá? Infravermelho, esse L são a luz visível. Esse U é ultravioleta. Opa, olha o ultravioleta aqui, ó, faz parte do espectro eletromagnético. Ultravioleta. Esse X é o nosso raio-X. E esse gama é o nosso raio-gama. Esse é o nosso espectro eletromagnético. Então mostra para a gente que
O raio ultravioleta, ele faz parte do espectro eletromagnético. Então, ele é uma onda eletromagnética, tá? Por ele ser uma onda eletromagnética, ele se enquadra como número 1. Beleza? Toda onda eletromagnética é transversal. Bota aí. Toda onda eletromagnética é transversal. Mas nem toda onda transversal é eletromagnética, tá? A corda, a onda da corda, é uma onda transversal, mas não é eletromagnética. Então, o bizu é, toda onda eletromagnética é transversal. Então, essa onda é transversal. Então, na característica Y, ela recebe o número 3. A onda eletromagnética, ela vai para todas as direções, tá? Comprimento, largura e altura, ela vai para todos os lados. Então, é uma onda que se propaga nas três dimensões. É uma onda tridimensional. Característica Z, número 6. Então, fala para mim se aqui na ultravioleta você conseguiu entender. Sinaliza para mim alguém aí, para conseguir entender. Show? Foi, Camila. Agora, ultrassom. Ultrassom também é eletromagnético? Não. Olha o espectro eletromagnético. Não tem ultrassom. Então, ultrassom não é espectro eletromagnético. Não faz parte do espectro eletromagnético. Ultrassom não é uma onda eletromagnética. Olha o bizu aqui, ó. Ele é um som ultra. Ele é som. É som. Por ser som, ele é uma onda mecânica e não eletromagnética, tá? O som é uma onda mecânica. O que que a prova faz? Coloca ultrassom para tentar enganar o aluno, tá? Ultrassom é um tipo de som. É uma onda mecânica. Característica que está no número 2. Em relação à transversal longitudinal, o som ele se propaga assim, ó. Ele vibra para frente e para trás e anda para frente. A sua vibração é na mesma direção da propagação. Se a sua propagação, a vibração, é na mesma direção da propagação, isso caracteriza ele ser uma onda longitudinal. Tá bom? Então, o som é sempre uma onda longitudinal, tá? A sua vibração é paralela à sua propagação, tá? Vibração paralela à sua propagação. E o som se propaga também nas três dimensões. Então, o som também é uma onda tridimensional. Olhando para essas duas aqui, já daria para matar a questão, tá? Já mostra para a gente que a resposta é letra C, C de campeões. Só que é uma correção, então a gente vai fazer o raio gama também. E como você vê, o raio gama também faz parte do eletromagnético, do espectro eletromagnético. Então o raio gama também é uma onda eletromagnética. Por ser eletromagnética, é transversal. Por ser transversal, ela também é, no caso, tridimensional, tá? Então, a gente confirma aqui a resposta à letra C. Tranquilo? Foi? Agora eu tenho uma pergunta para você. Eu vou deixar uma pergunta para vocês. Qual é a onda aqui no nosso espectro eletromagnético? No nosso espectro eletromagnético? Opa, tá aqui, ó. Espectro eletromagnético. No nosso espectro eletromagnético, qual é a onda que tem mais frequência? É a onda de rádio ou raio gama? Quem responde para mim aí? Qual é a onda que tem mais frequência, maior frequência? É a onda de rádio ou raio gama? Pensando lá na física moderna já, hein? Show, Camila, tá? Então, em relação à frequência,
ela sobe nessa direção, tá? Aqui eu tenho menor frequência, e aqui eu tenho maior frequência. Como o comprimento de onda é inversamente proporcional à frequência, então aqui eu tenho maior lambda e aqui eu tenho menor lambda. Galera, eu posso até errar, mas se eu tivesse lá elaborando a prova para vocês e fosse para colocar uma questão de física moderna, eu colocaria uma questão dessa parte aqui da matéria. Eu perguntaria: entre micro-ondas e raio-x, qual é que tem maior comprimento de onda? Opa, entre micro-ondas e raio-x, o raio-x tem a maior frequência, ele tem o menor comprimento de onda. Esse daqui tem a menor frequência, então ele tem o maior comprimento de onda, tá? Então, cuidado que é uma candidata a cair na sua prova na parte de física moderna, tá? O espectro eletromagnético. Lembrando que o Omnilux gama, nessa parte eu tenho a menor frequência e aqui eu tenho a maior frequência. Como o comprimento de onda é inversamente proporcional à frequência, aqui onde eu tenho a menor frequência eu tenho maior comprimento de onda, e aqui onde eu tenho a maior frequência eu tenho menor comprimento de onda. Isso é claro para você? Tá tranquilo? Já tá no sangue isso? Confirma para mim se já tá no sangue. Tá de boa isso? Tranquilo? Foi? Se tá de boa, Larissa, agora fala para mim quais são as cores ou as frequências que compõem a luz visível. A luz visível tem várias frequências dentro dela? Tem várias frequências. Quais são as cores que compõem a luz visível? Lembra do macetinho? V, A, A, V, A, A, V. Estas são as cores que compõem a luz visível. Esse V, eu lembro que é o vermelho, tá? A cor do Mengão. Então aqui é vermelho. Então a frequência vermelha. Bota o vermelho um pouquinho mais claro, eu tenho o alaranjado, tá? Então aqui a frequência alaranjada, da cor alaranjada, né? Tá alaranjado. Bota o alaranjado um pouco mais claro, amarelo. Falou em futebol, vermelho Flamengo, falou em amarelo, lembro da seleção brasileira. Então se aqui é A de amarelo e se V de verde. Continuando com a seleção brasileira, se tem um amarelo e verde, esse A só pode ser de azul. Esse A é da cor anil e esse aqui é o nosso violeta. Se você reparar, antes da luz visível tem o infravermelho, abaixo do vermelho, ó. Se aqui é abaixo do vermelho, a primeira luz visível é vermelho. Aí a última luz visível é violeta, porque depois vem o ultravioleta. Então, se você se perder em qual começa, pega esse bizu aqui, ó. Se aqui é infravermelho, a primeira da luz visível é vermelho. Se depois aqui lá embaixo é ultravioleta, significa que antes da ultravioleta tem a violeta. Agora, para eu poder sair dessa parte aqui tranquilo, se ele perguntar quem é que tem maior frequência no espectro eletromagnético, tá? Quem é que tem maior frequência? Quem é que tem maior frequência? É o vermelho ou o violeta?
Responde para mim aí, quem é que tem maior frequência, vermelho ou violeta? Maior frequência, vermelho ou violeta? Show, Camila! Violeta tem a maior frequência, tá, gente? Então, ó, segue a ordem. Aqui é o que tem menor frequência, aqui tem maior frequência, tá? Segue a ordem. Tranquilo? Então, para a gente poder matar aqui a questão ficou sendo letra C. A gente acabou fazendo uma revisão rápida aqui de espectro eletromagnético. Zero dúvidas, pode passar. Tranquilo? Posso seguir, gente? De boa? Alguém fazer print? Alguém vai copiar alguma coisa? Ou pode seguir? Estou seguindo então. Então vamos agora seguir, tá, para a próxima questão. Questão número 3 é uma questão teórica. Essa parte de ondas, acústica, tem muita questão teórica, tá? Vocês vão perceber isso. Morcego inspira radar para orientar pessoas cegas. O aparelho emitiria ultrassons. Exatamente como os do morcego, para alertar sobre obstáculos. Então, isso é uma notícia que saiu aí no Liberal. Suponha que um industrial receba a proposta de fabricar tais aparelhos. Então, alguém foi lá, pô, eu quero fabricar esse aparelho aí para poder orientar os cegos. Com parcos conhecimentos de acústica, argumenta que esse aparelho seria de difícil aceitação no mercado. Porque para produzir ultrassons geraria um incômodo, barulho. O proponente, a pessoa lá que se propôs a vender a tecnologia, segundo a qualidade do seu produto, explica ao industrial que os ultrassons. Então, o que são os ultrassons? Tá? Então é confirmando aí o gabarito, é C mesmo, tá bom? Então o que são os ultrassons? Vamos entender aqui. Nós seres humanos temos uma faixa que a gente chama que são os som audível, tá? Ou som audíveis. Som audível. Essa faixa de frequência é a frequência que a gente consegue escutar. Abaixo dessa frequência, nós temos os infrações. Não é infração não, tá? Infra som, tá? E acima desta frequência, nós temos o ultrassom. O ser humano só consegue escutar frequências, só consegue escutar sons que estão nesta faixa aqui, que é de quanto a quanto? Me ajudem aí, que eu esqueci. Quem é que pode me ajudar? É de quanto a quanto? Eu consigo escutar sons que tenham frequências de quanto a quanto? De 20 a 20 kHz. Show de bola! De 20 Hz ou 20 kHz, tá? Só para você não esquecer, gente, esse K significa 1.000, tá? Então é 20.000 Hz. Cuidado que o especialista pode falar 20 Hz ou 20 kHz, tá? Cuidado para não se enrolar na hora com K. Da frequência audível,
qual é a maior frequência que a gente consegue escutar? Aí coloca um 20 kHz assim, a pessoa não consegue achar na hora, entendeu? Ou qual a menor frequência que a gente consegue escutar? Aí ele coloca 20 Hz e 20 kHz. Na pressa, você acaba marcando 20 kHz, que você acaba ignorando esse K. Entendeu a pegadinha? Então, cuidado, hein? Cuidado. Então, eu só consigo escutar dentro dessa faixa. Infrassom eu não consigo, tá? Quem consegue escutar aqui no infrassom são as aranhas, as topeiras, os elefantes. Eles conseguem escutar infrassom. Já no ultrassom, o ser humano também não consegue escutar. O cachorro e o gato, eles conseguem pegar uma faixa de 20 até 40. Então, cachorro e gato conseguem escutar ultrassom. O golfinho consegue escutar e emitir ultrassom. O morcego também, tá bom? Então, galera, ele falou que esse aparelho emite ultrassom. Então, esse aparelho, ele emite frequência nessa faixa aqui. E essa faixa, ele está falando que é muito barulho. Não, não é muito barulho. Nessa faixa de ultrassom, a gente não consegue escutar. Então, são sons de baixa intensidade? Não, intensidade não tem nada a ver com frequência. Intensidade tem a ver com amplitude. Então, não tem nada a ver com frequência. Possuem baixa frequência? Não, o ultrassom possui alta frequência. São inaudíveis? Sim. Tanto o infrassom como o ultrassom são inaudíveis, tá? A gente não consegue ouvir. Então a resposta sim é letra C. Pode comprar um aparelho que emite ultrassom que você não vai escutar nada. Só o cachorro, o gato, o golfinho que escutam, tá bom? Porque para os seres humanos é um som inaudível. Letra D. Possui pequena amplitude de vibração? Não. Amplitude está ligado à intensidade. Tranquilo? Estava atrasado na questão 2? Conseguiu chegar então, Robson? Tem problema não, a gente vai devagar, dá tempo de chegar. Então entenderam por que a resposta é a letra C? Ultrassom é som inaudível. Infrassom é som inaudível. A gente só consegue escutar de 20 a 20 mil. Tranquilo? Então vamos fazer aqui uma pequena revisão, porque isso que sempre cai na prova e é legal a gente sempre falar sobre isso, tá? Quando eu falo som alto ou baixo, eu estou falando de quê? Eu estou falando da frequência. Som alto é um som de alta frequência e o som baixo é um som de baixa frequência. Aí agora, o som alto que é de alta frequência é agudo ou grave? E o som baixo que é de baixa frequência é um som agudo ou grave? Aí vale a pena aquele bizuzinho, né? Quem é que fala com mais frequência, o homem ou a mulher? Quem é que fala com mais frequência é a mulher, né? Ou piadinha machista, né? Quem é que... Mas é só para você decorar. Quem é que fala com mais frequência é a mulher. E a mulher, na maioria das vezes, tem um som agudo. Então, mais frequência é som agudo. Quem é que fala com pouca frequência? Geralmente, quem é que fala com pouca frequência? Quase não fala. É o homem, tá? Aí é um som grave. Então, galera, cuidado, porque no nosso dia a dia a gente usa o alto e baixo de maneira errada. Quando nossa mãe pede ou nosso pai fala, coloque esse som mais baixo, a gente vai lá e mexe no volume. Som mais baixo é colocar o som mais grave. Tá? É se eu estivesse falando assim: ei, você aí! Aí você fala assim: pô, fala mais baixo. Aí eu faço assim: ei, você aí! É botar o som mais grave. Colocar o som mais alto é falar de forma mais aguda. Se eu estiver falando desse jeito e você falar parar, fala mais alto, eu vou fazer o seguinte: ei, você aí!
Ou seja, um som agudo é um som alto. Entendeu a diferença? Esse lance de mexer no volume, a gente faz o som ficar. Ó, mexer no volume, a gente faz o som ficar forte ou fraco. Um som forte é um som com maior amplitude. E um som fraco é um som com menor amplitude. Então, se você quiser mexer no volume, forte ou fraco, você mexe na amplitude. Se você quiser mexer no alto ou baixo, você mexe na frequência. Isso aqui, volume, também recebe o nome de intensidade. Intensidade, tá bom? E por último, outra qualidade fisiológica que cai é o timbre. Tá bom? O timbre. O timbre é para você diferenciar a fonte sonora, tá? Diferenciar fonte sonora. Diferenciar fonte sonora. Ou seja, instrumentos, tá? Geralmente quando cai na prova, ele cai botando instrumentos. Tranquilo? O timbre depende da forma da onda, tá? Uma onda assim é um timbre, uma onda assim é outro timbre, uma onda assim é outro timbre, tá? Então, para diferenciar a forma da onda, a gente diferencia pelo timbre. Para diferenciar a fonte sonora, a gente diferencia pelo timbre, tá? Se vocês colocarem aí sem vídeo e tiver eu e Matheus André, grande amigo Matheus André, dando aula, vocês conseguem só de escutar a voz, quem é que está dando aula? Se é o Pará ou o Matheus? Consegue, porque eu e Matheus temos timbres diferentes. Tranquilo? Entenderam essa parte, gente? Entenderam essa revisão aqui? Vocês já tiveram essa matéria, já deve ter tido essa matéria. Entenderam essa parte aqui? Posso ficar tranquilo, já está no sangue isso daqui, não vai confundir alto e baixo com forte e fraco. Alto e baixo é para frequência, forte e fraco é para amplitude, que é intensidade. Tranquilo? Foi? Isso aqui também, gente, dá para diferenciar nota musical, tá? Nota musical. Uma nota musical pode ter uma frequência maior ou menor, tá? Então a nota musical é diferenciada também pela frequência, tá bom? Show, beleza? Foi Pequim, foi Camila, foi Robson, foi Larissa, todo mundo de boa? Então matamos a questão, né? A questão era só isso daqui, a gente fez uma revisão aqui. Então segue o baile. Questão número 4, questão número 4 já volta lá para física 1, para a gente não esquecer de física 1 também. Um automóvel de massa de 800 kg, então tem um automóvel com massa de 800 kg, em repouso, apoia-se sobre quatro pneus idênticos, tá bom? Então olhando esse carro de cima, vamos supor que a gente está olhando o carro de cima. Eu estou olhando aqui, ó, os quatro pneus aqui apoiados, tá? No solo, tá bom? Estou olhando o carro de cima. Considerando que o peso do automóvel seja distribuído igualmente sobre quatro pneus, então o peso do automóvel é distribuído igualmente entre os quatro pneus. Então cada pneu vai pegar P sobre 4. Todo mundo concorda comigo? É o peso do carro dividido por quatro pneus, tá?
E que a pressão em cada pneu, opa, a pressão aqui em cada pneu, a pressão, vou botar aqui do lado aqui, a pressão em cada pneu é igual a 1,6 vezes 10 a quinta newton metros quadrados. Equivalente a 24 libras por polegada quadrada. Isso aqui não precisa gravar isso não, tá, gente? A superfície de contato de cada pneu com solo é em centímetros quadrados. Então, ele quer saber quanto que vale a área que cada pneu está apoiado. Eu tenho como achar esse peso sobre 4. Eu tenho a pressão que cada pneu faz e ele quer saber quanto que vale a área. Gente, coloca sempre assim, ó. Eu quero saber a área em centímetros quadrados, tá? Para você na hora não esquecer em qual unidade precisa colocar. Qual é a fórmula que eu vou usar? Acreditem em mim, a fórmula, uma das fórmulas que mais aparece na nossa prova é essa fórmula aqui, ó. Pressão é força sobre área. É uma das fórmulas que mais aparece. Pressão em cada pneu eu tenho. Força em cada pneu é o peso que está sendo distribuído aqui. A área eu vou achar. Pressão, 1,6 vezes 10 à quinta. Ó, tá no sistema internacional. Força, a força é o peso. Quanto que vale o peso? O peso vale 8.000 newtons, que é a massa vezes a gravidade, que é 10, dividido por 4. O peso vai ser de 2.000 newtons. Tranquilo? Então, a força, que é o peso, vale 2 vezes 10 à terceira. Tranquilo? 2.000, 2 vezes 10 à terceira. Dividido pela área. Agora é só matemática, tá, gente? Quem está embaixo vai para cima, quem está em cima vem para baixo. A mesma coisa que posso fazer em X, tá bom? Então vamos lá. Quem está embaixo vai para cima, quem está em cima vem para baixo. Então a área é igual a 2 vezes 10 à terceira dividido por 1,6 vezes 10 à quinta. Vou sumir com essa vírgula aqui, vai ficar 2 vezes 10 à terceira dividido. Multiplica aqui por um 10, fica 16 vezes 10 à quarta. Tá? Simplifica por 2 em cima, simplifica por 2 embaixo, vai ficar 1 sobre 8 vezes 10 a menos 1, tá bom? Vai ficar 10 a menos 4 lá, 10 a menos 1. Um dividido por 8 vai dar 0,125 vezes 10 a menos 1. Ando uma vírgula, vai ficar 0,0125 metros quadrados. Matematicamente, teria várias formas de resolver, tá? Eu fui tentando fazer pelo mais lógico, pelo mais básico que eu acredito que você faria, tá bom? Só que eu achei em metros quadrados. Eu preciso passar isso aqui para centímetros quadrados, certo? Então, ó, metro anda duas casas, decímetro anda duas casas, centímetros. Por que andar duas casas, Pará? Porque é o quadrado anda duas, tá? Metro, decímetro, centímetro, ou seja, 125 centímetros quadrados. Resposta que está na letra B, B de Brasil, acima de tudo. Tranquilo? Você poderia ter deixado aqui 2.000 dividido 2.000 por 16 depois, tá bom? Ao invés de fazer 10 à terceira e 10 à quarta. A matemática aqui seria do melhor jeito para você, para poder achar o resultado. Mas cuidado para
depois, na hora de movimentar as vírgulas, você movimentar de forma correta. Tranquilo? Foi de boa? Fala para mim aí se foi. Cuidado, porque se fosse na sua prova, aqui seria mole, ó. Opa, 125. A única alternativa que poderia ser é a letra B. Não precisava nem fazer essa transformação aqui, porque é a única que tem 125, tá? Mas se fosse na sua prova, ia aparecer 0,125, 1,25, 12,5, 125. Ele ia ficar brincando com a vírgula, tá bom? Então, importante você entender isso aqui. Então, questão 3, questão 4, tranquilo? Foi? Pode passar? Então, passei, hein, gente? Então, questão número 3 foi... É, só para vocês saberem, gente, tá? Lá no meu Instagram tem lá na bio um link que vai te levar para um grupo lá do Telegram que é de aprofundamento, tá? Eu acho que é o segundo, quando você acessa o link na bio, vai te levar para uma outra página, o segundo botão tá lá, física aprofundamento. São aulas, vai te levar para um grupo do Telegram de aulas que eu faço para poder a gente fazer um aprofundamento, tá bom? Então, quem se interessar, quem quiser seguir lá, tá? É só ir lá no grupo, segue, para saber quando será a próxima aula de aprofundamento. Lembrando que é 0800, tá, gente? Não vai cobrar nada. É você entrar no grupo, ficar sabendo quando é o aprofundamento e no dia assistir a aula, tá? Quem não conseguir achar o link do grupo do Telegram lá no Instagram, é muito grande, né? Telegram, Instagram. Quem não conseguir achar, depois pode me pedir pelo WhatsApp também que eu mando. Fechado? O importante é vocês ficarem sempre em contato com a matéria para não esquecer no dia da prova. Falando nisso, vamos agora para a questão número 5, que a gente também vai fazer uma brincadeira em relação à física moderna. A interferência da luz mostra que a luz é interferência, tá? Interferência. O que é interferência mesmo, gente? O que é interferência? Lembra para mim o que é interferência? Interferência significa superposição. Superposição de ondas, tá? Interferência significa superposição de ondas. É quando uma onda se encontra com uma onda, tá? Essa interferência pode ser construtiva ou pode ser destrutiva. A interferência pode ser construtiva ou destrutiva. Uma interferência construtiva, ela faz o som ficar forte, porque aumenta a... Uma interferência destrutiva faz o som ficar fraco, com menor amplitude. O exercício não é sobre isso, tá? Mas a gente está fazendo essa pequena revisão. Quando a gente trata a luz dizendo que ela tem interferência, a gente está tratando a luz como onda, tá? Como fenômeno ondulatório. Ondulatório. Tranquilo? Então, quando falar que a luz ela sofre interferência,
que pode ser construtiva ou destrutiva. Eu estou tratando a luz como onda. Eu estou tratando a luz como um fenômeno ondulatório. Mas Pará, a luz sempre vai ser ondas, certo ou errado? Fala para mim aí, participação de vocês agora. A luz sempre será onda, certo ou errado? Eu sempre vou tratar a luz como onda, certo ou errado? Eu sempre vou tratar a luz como onda, certo ou errado? E aí, quem vai ser o primeiro a se arriscar? Gustavo Pequim, errado? Sim, Pequim, errado. Porque existe uma coisa chamada, que está na nossa matéria agora, é dualidade partícula-onda. Tá? Essa matéria está dentro de física moderna, tá? Dualidade partícula-onda. Como isso? Uma hora a luz se comporta como partícula e outro fenômeno a luz se comporta como onda. Ah, então a luz é partícula ou onda? Essa não é a pergunta que se deve fazer quando em física moderna a gente está falando da luz. A gente não tem que perguntar se a luz é onda ou partícula. Partícula significa isso aqui, ó, uma tampa de caneta é uma partícula, tá? Então a luz é uma onda ou partícula? Não é esta a pergunta que se deve fazer. A pergunta é, naquele fenômeno, a luz é uma onda ou uma partícula? É isso que tem que fazer, tá? Quando a gente estiver falando de interferência, a luz é uma onda. Tá? Um exemplo aqui. Quando estiver falando de interferência, quando eu estiver falando de reflexão, quando eu estiver falando de refração, a luz é uma onda. Quando eu estiver falando de efeito fotoelétrico, nesse caso, a luz é uma partícula, também chamado de fóton ou quântum. Então vamos lá. A luz, dependendo do fenômeno, ela pode ser estudada como onda ou como partícula. Ela tem esse comportamento dual, entendeu? Quando estiver estudando interferência, eu estudo a luz como uma onda. Quando estiver falando sobre reflexão, eu estou falando da luz como uma onda. Uma onda. Quando estiver falando de refração, eu estou estudando a luz como uma onda. Mas quando estiver falando de efeito fotoelétrico, eu estou tratando a luz como uma partícula, tá? Como um conjunto, tá? Um punhado de fóton, tá? Que é também chamado de quântum. Só para poder a gente crescer e você não ficar perdido na hora, o plural de quântum é quanta, tá? Qual é o plural de quanto? Quanta. Para qual é o jeito mais certo de chamar? Quanto ou fóton? Quando se começou a estudar a luz com efeito fotoelétrico, a gente começou a chamar de quanto. Mas a palavra que caiu melhor na população, no povão, foi a palavra fóton, tá? Então, tanto faz falar fóton ou quanto, é a mesma coisa. É a luz sendo tratada como uma partícula. Ficou claro ou dúvidas? Gustavo Pequim perguntou ali, eu já respondi, né, Pequim? Tá? É o fóton, sim. Que também é a mesma coisa que quanto. E quando eu tenho muito fótons, eu tenho muito quanto. E aí eu tenho o quê? Quantos? Não, eu tenho quanta. Tá? Quanta gente, quanta alegria. Não, ficou legal, não? Tá bom, deixa pra lá.
Então, só para você saber que existe isso daqui. Tá, Pará, mas a resposta da questão aí. Nessa questão, como está falando de interferência da luz, mostra que a luz é um fenômeno ondulatório, tá? Então, resposta letra C, C de campeões. Tranquilinho? Larissa, foi. Robson, Camila. Joana. Joana chegou atrasada, hein? Tranquilo, gente? Foi de boa? Posso seguir? Então, seguindo. Então, gente, questão número 6 agora. Um índice de refração absoluto de um material transparente é 1,3, tá? Índice de refração a gente representa pela letra N, 1,3. Sendo a velocidade da luz no vácuo, velocidade da luz no vácuo, não vou nem olhar, né? Que é 3 vezes 10 à oitava metros por segundo. Sistema internacional, hein? Nesse material, ela tem, em metros por segundo, uma velocidade igual a... Ah, então, nesse material, eu quero saber quanto vai ser a velocidade, tá bom? Vocês sabem que velocidade da luz a gente pode representar também pela letra C, tranquilo? E que existe uma fórmula que tem o N, o C e o V. Qual é essa fórmula? Não como, não como verdura. Não como verdura. Tá? Onde o N vale 1,3. O C é a velocidade da luz. E esse V é a velocidade do meio. Matematicamente, quem está embaixo vai para cima, quem está em cima vem para baixo. Velocidade é 3 vezes 10 à oitava dividido por 1,3. Vou multiplicar por 10 em cima, vou multiplicar por 10 embaixo para andar essa vírgula. 30 vezes 10 à oitava dividido por 13. 30 dividido por 13 vai dar aproximadamente 2,3, tá bom? Então vai ser 2,3 vezes 10 à oitava metros por segundo. Esta resposta está na letra B, B de Brasil, acima de tudo. Dúvidas? Fala para mim se está tudo ok? Todo mundo de boa? Foi, foi, foi. Tá não, Larissa, tá certo também, tá? Eu iria comentar isso aqui agora. Quem quiser pode fazer também por não vir, não vir, tá? Esse N aqui seria o N no vácuo, que é igual a 1. Esse V aqui é a velocidade no vácuo, 3 vezes 10 à oitava. Esse N2, 1,3. E esse V2 é a nossa velocidade. 1 vezes 3 vezes 10 à oitava, 3 vezes 10 à oitava. Esse 1,3 está multiplicando, passa para lá dividindo. Logo, V seria igual a essa divisão, que daria também 2,3 vezes 10 à oitava metros por segundo. Tá? Ou seja, mesma resposta. Vê aí, de repente você errou essa divisão aqui, na hora de passar para lá, passar para cá. Não foi não, Larissa? Dá uma olhada aí. Tá? Gabriela também errou conta, Gabriela? Show! Tá? Mas dá para fazer sim, tá bom?
Você pode fazer pelo não vi, não vi. Quem aí não grava isso aqui pelo não vi, não vi? Você já usava essa frase já? Já usava essa frase? Lembra das outras? Não sei, não sei. Não é? Não sei, não sei. Parece político falando, né? Não sei, não sei. Não vi, não vi. Não lambe, não lambe. Tranquilo? Isso não é o Descartes, né? Ao invés de falar isso não é o Descartes, a gente fala não sei, não sei, não vi, não vi, não lambe, não lambe. Tá? E se você botar uma sobre a outra, você tem que seno de 1 sobre velocidade de 1 é igual seno de 2 sobre velocidade de 2. Ou que velocidade de 1 sobre lambda de 1 é igual velocidade de 2 sobre lambda de 2. Coloca desse jeito e aí você consegue fazer isso sobre isso virar uma fórmula, isso sobre isso virar outra fórmula, isso sobre isso virar uma outra fórmula, a primeira sobre a terceira virar uma outra fórmula. Tá bom? Entendeu? Quem é que grava desse jeito aqui? Não sei, não sei, não vi, não vi, não lambe, não lambe. Fala aí pra mim. Todo mundo? Ninguém? Nem conhecia isso? Fala pra mim aí, tá? Show, Gabriela. Beleza. É bom que na hora da prova não esquece. Pode passar, gente? Não conhecia, Pequim? Viu? Não foi aluno do Pará, não conhecia. Mas espero que agora você consiga, entendeu? De repente você já tinha uma outra maneira de gravar, agora você vê qual é a maneira mais fácil de gravar, tá? Ajuda muito na hora da prova. Principalmente esse macetinho de jogar a primeira com a terceira para virar uma outra fórmula ou jogar a primeira sobre a segunda para virar uma outra fórmula, tá? Isso ajuda muito. Boa, Robson, boa. Então vamos lá, passando. Vamos agora para a questão número 7. Olha que nós já estamos falando sobre refração agora, hein? Analisar essas fórmulas na vertical. Não entendi o que você quis dizer. Foi desse jeito que eu falei, colocar isso sobre isso? Se foi isso, é o que eu acabei de falar. Vê se é isso aqui, Robson. Opa, ficar seno de 1 sobre velocidade de 1 igual a seno de 2. Sobre velocidade de 2. Ó, fiz uma vertical dessa com essa e essa com essa, tá? Ou posso também falar que V1 sobre lambda 1 é igual a V2 sobre lambda 2. Pode fazer isso aqui também, tá? Ou N1 sobre N2 é seno de 2 sobre seno de 1. Aí é brincar com a matemática. É isso que quis dizer? Show! Pode sim, só cuidado para não errar, tá? Gente, só para poder alertar agora, já que o Robson falou ali, então bateu um negócio na minha cabeça que eu já vi aluno cometendo, tá? Eu já vi aluno fazendo isso aqui, ó. N1 sobre N2 é igual seno 1 sobre seno 2. Eu já vi gente fazendo isso daqui. Isso aqui está certo? Sim ou não? Tá certo isso dali? Eu já vi gente mandando para mim para ver o que, que eu errei aí na conta. E aí quando eu olhei a fórmula estava desse jeito. Isto está certo? Isso, Robson, não, né? Porque, olha só, se você olhar matematicamente,
N1, o N2 passa lá para baixo, aí fica N1 sobre N2. O seno 2 fica desse lado. O seno 1 passa para lá dividindo. Então, o certo seria seno 2 sobre seno 1. Mas é por isso que eu não gosto de pedir vocês gravarem desse jeito, tá? Eu gosto que vocês foquem no não sei, não sei. Fica mais fácil de gravar e não errar. Tá bom? Foi só um alerta em relação a erros que eu vi. Não sei, não sei, não vi, não vi, não lambe, não lambe. Não sei, não sei, não vi, não vi, não lambe, não lambe. Questão número 7. Na questão número 7, a gente vai falar sobre ângulo limite. A gente vai fazer de duas maneiras, tá? Usando a fórmula e usando não sei, não sei. Usando a fórmula de ângulo limite e usando não sei, não sei. Tá bom? Então vamos lá. Um raio luminoso monocromático. Monocromático é de uma cor, ou seja, uma frequência. Tá? Monocromático, uma cor. Cor na física significa frequência. Então significa um raio luminoso de uma frequência propaga-se num líquido transparente de índice de refração N. Então aqui é o líquido, certo? De índice de refração N. O ângulo limite vale 30 graus. Então o ângulo limite, que é esse ângulo que o raio está incidindo na separação da superfície líquido-ar, vale 30 graus. Pode-se dizer que o valor do índice da refração N vale. Então, ele quer saber quanto que vale este N. Galera, por aqui CA é um valor que você tem que levar para a prova, tá? Quando é A, eu já sei que o N do A é igual a 1, tá bom? Ah, Pará, isso tem que saber? Sim, igual a gravidade. Quando ele não me dá a aceleração da gravidade, eu posso chamar de 10. Aqui também, quando ele não me dá o N do A, eu posso chamar de 1, tá? Tranquilo? Então, eu tenho aqui o ângulo limite, tem o N de onde o raio vem, e aqui eu tenho o N do ar. O que é ângulo limite? A gente sabe que quando o raio encontra a separação de superfície, ele faz uma refração. Ele atravessa para o outro lado. Mas sempre quando ele vier do local de maior índice para o local de menor índice, se eu ficar afastando o raio da normal, vai ter um momento que o raio para de ir para o outro lado e ele fica aqui na separação dos dois meios. Quando isso acontece, eu chamo esse ângulo de ângulo limite, tá? É o limite que aconteceu ainda essa refração, que o raio ficou tanto no ar como no líquido, ficou na separação. Então vamos lá. Mandei o raio, refratou. Aí eu abri mais aqui, ele se afastou mais da normal. Eu abri mais aqui, ele se afasta mais ainda da normal. Quando chega no ângulo limite, ele fica nessa separação. Como é que eu faço para descobrir o ângulo limite? Ou seja, o ângulo que a refração fica no limite. Como é que eu descubro isso? Seno do ângulo limite é igual a N sobre N. Bizu para você não esquecer isso. Todo seno é uma fração. Então é um número menor sobre um número maior. Então aqui é o N menor sobre o N maior. Tá? Então seno do ângulo limite é sempre o N menor sobre o N maior. Quanto que é o ângulo limite? 30. Qual é o seno de 30? Meio. Quem é o N menor? É para onde o raio vai, tá? Da onde o raio vem é sempre o N maior.
Então, para onde o raio vai é o n menor. Então, n maior é o que eu quero descobrir. Multiplica cruzado, n é igual a 2. Essa é a primeira maneira de resolver. Tem outra maneira? Para? Tem. E eu prefiro esta outra maneira, tá? Eu prefiro esta outra maneira. Qual é a outra maneira? Eu tenho n, tenho um ângulo. Tenho n, tenho um ângulo. Eu faço, não sei, não sei. E aí é mais tranquilo. N1 é o n. Seno de 30 é o meio. N do outro meio é 1. Seno aqui é seno de 90. Quanto que vale seno de 90? Vale 1. Tá? Aqui seria o seno de 30, aqui seria o seno de 90. Deixa eu fazer de um outro jeito, só para você não se perder. É a mesma coisa que eu vou fazer, tá? N1, seno de 30, N2, seno de 90, tá? Só para ficar bem explicadinho. N1 é o N que eu quero, seno de 30 é meio, N2 é o N lá do outro meio, seno de 90 vale 1. Então, aqui vai ser N sobre 2 igual a 1, passa para lá multiplicando, N é igual a 2. Apesar de dar um pouquinho mais de trabalho, pouca coisa, eu acho melhor do que você gravar aquela fórmula ali, tá? Então, número 7, letra C, C de campeões. Não, Pequim, não existe, tá? Não existe. Só para você entender, ó. Não como verdura. Essa velocidade aqui é a velocidade do meio. A maior velocidade é quando está no ar ou no vácuo, que é C, tá? Então, esse é o maior número que eu coloco no denominador para dar 1. Qualquer outro número que eu colocar aqui vai ser menor do que da velocidade. Então, quanto menor for essa velocidade, maior será o n, tá? Então, 1 é o menor n que existe, tá? Qualquer outro n é maior do que 1. Outra coisa que eu não posso deixar de falar sobre refração, se eu falar sobre ângulo limite, tá? Para acontecer ângulo limite, o raio tem que sair do maior n, tá? Condições para ter ângulo limite. O raio vem do maior n. Tá bom? O raio vem do maior n. Essa é a condição para ter ângulo limite. Condição do ângulo limite. Para acontecer o ângulo limite, o raio tem que vir, tá, do maior n. Para acontecer a reflexão total, ele vem do maior n e o ângulo de incidência tem que ser maior que o ângulo limite. Se eu aumentar mais um pouco este ângulo, esse raio aqui, ele volta de onde veio. De novo, se eu botar um ângulo maior que o ângulo limite, esse raio aqui não fica na superfície e nem é refratado. Ele volta para o mesmo meio. Tá? Então, condições para o ângulo limite. O raio vem do maior n. Condições para reflexão total. O raio vem do maior n e o ângulo de incidência é maior que o ângulo limite. Professor, quando chega no ângulo limite, então já não passa para outro meio. Exato, fica no limite, tá bom? Ele fica nas duas superfícies, tá? Aí ele vai inventar, Pequim.
Ele vai falar que o ar é poluído, que o ar tem não sei o quê, entendeu? Aí ele vai inventar e vai te dar um N diferente. Mas se ele não falar nada, esse N vale 1, tá bom? Ele pode inventar? Pode falar que o ar é poluído, que o ar não sei o quê, que o ar não sei o quê, e vai falar um valor um pouco menor que 1, 0,9. Mas se ele não inventar, o N do ar é igual a 1. Show, Joana? Foi? Todo mundo entendeu? Então, deixa eu fazer uma brincadeira com vocês aqui, para poder ver se realmente vocês entenderam. Tenho aqui, tá? Meio um. Só para a gente brincar, tá bom? Meio dois. Aí eu estou falando que aqui está vindo um raio e que aqui aconteceu num ângulo limite igual a 45 graus, tá? Entendeu? Ó, o ângulo limite ficou assim. Aí eu estou falando que esse N aqui é igual a meio e esse N aqui é igual a 0,7. Essa situação que eu coloquei aqui para vocês é uma situação que pode acontecer ou jamais poderia acontecer? Essa situação pode acontecer ou jamais poderia acontecer? Por que não pode acontecer? Por que não? Qual o problema de acontecer isso aqui? Perdi agora, não pode? Todo mundo falando que não pode? Isso, gente, tá? Aqui poderia ser assim, né? Aí sim tá certo. Concordam? Porque tem que vir do N maior, beleza? Agora sim. Se o ângulo limite é igual a 45, o que que acontece se eu aumentar mais ainda este ângulo? Tá? Vamos supor aqui que o ângulo limite seja igual a 45. Aí eu fui aqui e fiz esse raio incidir com um ângulo de 60. Vai ter raio refratado ou só vai ter reflexão total? Tá? O ângulo limite é 45. Aqui está maior que 45. Vai acontecer essa situação 1, vai acontecer essa situação 2 ou vai acontecer essa situação 3? O ângulo limite vale 45, sair do maior para o menor e o ângulo é de 60, maior que o ângulo limite. Opa, satisfez a condição de ser maior e o ângulo incidente é maior que o limite. Então o outro raio, depois de bater aqui, ele vai ser a situação 1. Pode ser a situação 2 ou pode ser a situação 3? Reflexão total, situação 1. Show de bola, gente. Isso aí. Então, eu fico tranquilo porque vocês entenderam, tá? Reflexão total é uma característica da refração, tá? Reflexão total é uma característica da refração. Quando o raio incidente vem de um N maior e forma com a normal um ângulo maior que o ângulo limite. Aí eu tenho reflexão total. Fala, Milena! Pensei que você estava dormindo ainda. Meio quente, meio frio. Vamos lá, Milena. Quando a gente estiver falando de luz, tá? Estiver falando de luz,
A gente sabe que o N frio ele é maior que o N quente, tá? A gente falando de luz, o N frio é maior que o N quente, tá bom? É por isso que se formam as miragens. Vamos supor. Aqui tem um carro e aqui está você. E aqui tem uma camada de ar, tá? Sendo que esse ar aqui é mais frio e esse ar aqui é mais quente. Tá bom? Aí vem um raio de luz e bate no carro, tá? O carro fica sendo uma fonte secundária. Quando ele cai e ele vem, deixa eu botar esse aqui mais para baixo, porque o desenho não vai ficar legal. Aqui é mais quente, tá? Ar quente. Então, quando vem um raio de luz do sol, bate no carro, o carro vai funcionar como uma fonte secundária. Esse raio vai vir e dependendo do ângulo que ele bater, vai ter um raio que vai bater nele que vai fazer isso daqui, ó. Ou seja, vai acontecer a reflexão total. E aí a pessoa que não percebe esse desvio do raio vai achar que está fazendo uma imagem do carro aqui. Porque ele vai entender que esse raio está vindo em linha reta, ele não entende esse desvio aqui. O nosso cérebro não entende esse desvio. E aí ele vai achar que o carro está sendo formado no chão. E aí ele vai entender que o chão é um espelho, que o chão é uma poça d'água. É aonde que acontece a formação de miragem. Formação de miragem. Então, aproveitando o gancho aí da Milena, gente, a formação de miragem é por causa da refração, em virtude da reflexão total. Vê se vocês entenderam. Uma vez eu vi que quanto maior a temperatura, maior a velocidade. Então, Milena, quando estiver falando de luz, ó, não como verdura. A gente sabe que o N do frio, ele é maior. Então, a velocidade aqui, ela é menor do que aqui. Tá? Quanto maior o índice, menor a velocidade. Então, no frio é menor. Só que, em virtude da reflexão total, ele vai preferir ficar no frio, mesmo tendo uma velocidade menor. O raio que passar para o outro lado, o raio que não fizer ângulo limite, que for um ângulo menor que o ângulo limite, ele vai sofrer a refração. E aí, ele vai possuir no outro meio uma velocidade maior. Tá? Mas aqui aonde o N é maior, ele vai ter uma velocidade menor. Mas por que que ele prefere ficar aqui no frio? Por causa do ângulo limite, porque o raio bateu com um ângulo maior que o ângulo limite. Vê se foi. Foi, Pequim? Entendeu a parte de miragem agora? Tranquilo? Isso aqui também serve pro. Não sei se você já reparou, alguém viajou para uma área de montanha e às vezes você olha para o céu, você vê a imagem das montanhas de cabeça para baixo. Isso aqui vocês já viram já, né? Tá andando na estrada, aí parece que tem uma lagoa no asfalto. É por causa da reflexão total. Algum raio que está batendo ali no chão, né? Tá vindo para você através de uma reflexão total. Ele não chega a bater exatamente no chão. Chega numa certa parte do ar que ele sofre um desvio, reflexão total. Isso acontece também com barco fantasma. Se vocês colocarem no YouTube aí, barco fantasma,
reflexão total. Vocês vão ver ali tudo desenhado direitinho, tá bom? Todo mundo conseguiu entender? Então, gente, miragem é em virtude da refração, tá? Porque a refração, quando o raio vai além do ângulo limite, ela traz como consequência a reflexão total. Então, para lá, falou miragem, está lá na letra A, reflexão, letra B, refração, eu marco o quê? Refração. Miragem e refração, tá? Mas e a reflexão total? Sim, a reflexão total acontece por causa da refração, tá? Não, Joana, não. Se isso acontecer, tem miragem. Se for o contrário, não tem miragem, tá? Porque a luz sempre vem de cima, né? Mas no barco fantasma é o contrário. Vou tentar desenhar o barco fantasma aqui, tá, Joana? Eu sei que eu não sou tão bom no desenho quanto o Matheus, mas vou tentar desenhar aqui, tá? Aqui tem uma montanha, tá bom? Você está aqui em cima da montanha, parazinho está aqui em cima da montanha. E aqui tem o lago, aqui tem um barco, tá? Aqui tem um barquinho. Para, nem um barco sabe desenhar, para. Tá? Aqui tem um barco, tá bom? Geralmente, como o oceano é muito gelado, essa parte aqui, perto do oceano, é um ar mais frio. E esse aqui é um ar mais quente. Repara que já mudou, tá vendo? Aí vem o raio incidente, tá? Bate aqui. Eu preciso fazer esse desenho um pouco mais para baixo, senão eu não vou conseguir fazer o efeito, tá? Aqui o parazinho aqui olhando o barco, tá bom? Aí o raio, aqui é o ar mais frio, vai ter uma hora que vai fazer um determinado ângulo e vai acontecer a reflexão total. Parazinho, fica um pouquinho menor, parazinho. Isso, agora ficou legal. Aí o pará vai entender que esse raio está reto. E aí ele vai ver um barco sendo formado aqui. Tá bom? De cabeça para baixo mesmo. A imagem fica de cabeça para baixo. Aí esse barco lá no céu fica parecendo um barco fantasma. Mas foi por causa dessa reflexão total aqui. Então o ar frio está sempre em cima? Não. No asfalto, quando o ar frio fica em cima, acontece a miragem. Perto do oceano, no mar, quando o ar frio fica embaixo, acontece a miragem. Entenderam? Foi, Joana, tranquilo. Respondendo a pergunta da Milena. A onda, o raio gama é uma onda eletromagnética. Sim, ele não é uma partícula. O raio gama não é uma partícula. O raio gama, ele é uma onda. É essa pegadinha que eles podem fazer com vocês, tá? O raio gama é uma partícula? Não. O raio gama é um raio. Partícula é partícula alfa, partícula beta. Agora, se o raio gama estiver fazendo o efeito fotoelétrico, esse raio gama tem um comportamento de fóton. Ele tem um comportamento dual de partícula. Não é que ele é uma partícula, ele tem um comportamento. Tipo, hoje Paranaguá resolveu malhar. Ele é um atleta? Não. Naquele momento ele teve um comportamento de atleta, mas ele não é atleta. Entenderam? Tá? Esse comportamento é naquele momento para poder explicar aquele fenômeno, que no caso é o fenômeno fotoelétrico, tá? Aí ele pode ter um comportamento de partícula, um comportamento dual, mas não significa que o raio gama é uma partícula. O raio gama é uma onda eletromagnética. Tranquilo? Então, gente,
gente acabou fazendo o gancho para miragem, essa parada de miragem. Ficou legal na cabeça de vocês? Alguém não entendeu nada de miragem? Caraca, para, viajei em miragem. Bota na cabeça. Miragem é por causa da refração que vem, que origina a reflexão total. Show? Todo mundo tranquilo nessa parte? Então vamos partir para a questão número 8. Fazer aqui meu aquário aqui, tá? Fazer a divisão certinha aqui. Se isso está bom aí para vocês, qualquer coisa, fala que eu melhoro aqui, tá? Se ficar ruim aí para vocês entenderem, vocês falam que eu melhoro aqui. Então vamos lá. Um grande aquário, esse aqui é o aquário, com paredes laterais de vidro, permite visualizar a superfície da água. Isso aqui em azul é a superfície da água. Uma onda que se propaga. Então aqui está a superfície da água sendo uma onda que se propaga. A figura representa o perfil de tal onda no instante T0. Tá? Então aqui no instante T0 a onda está desse jeito aqui. Durante sua passagem, uma boia em cada posição oscila para cima e para baixo e o seu deslocamento vertical em função do tempo está representado no gráfico. Então aqui está representado essa boia oscilando para cima e para baixo. Essa boia oscilando para cima e para baixo está oscilando nessa onda aqui. Tá? Tranquilo? Com essas informações é possível concluir que a onda se propaga com velocidade. Ele quer saber a velocidade da onda. Em metros por segundo que ele quer saber? Todas as respostas estão em metros por segundo. Você sabe que eu tenho a forma para calcular que é o vai, lamber, ferir. Ele quer saber a velocidade. O lambda dá para descobrir aqui, tá? Se você fizer por uma oscilação completa, começa aqui, morro para cima... Morro para baixo, termina aqui. Essa uma oscilação completa a gente conta, ó, 5, 10, 15, 20, mostrando que lambda é igual a 20 metros. Ah, Pará, não gosto de fazer por uma oscilação completa, não. Não, eu gosto de fazer de crista para crista. Ah, dá para fazer, olha só. De crista para crista. 5, 10, 15, 20. Bateu também 20 metros. Então, nesse desenho, dá para eu fazer o comprimento da onda por uma oscilação completa. 5, 10, 15, 20, ou fazendo de crista para crista. Aqui não tem como dar frequência, mas tem como você saber quanto que vale o período. O que é período? É o tempo para uma oscilação completa. E aqui eu vejo que o tempo para uma oscilação completa, morro para cima, morro para baixo, vale 10 segundos. Então eu tenho que o meu período é igual a 10 segundos. Então não vou usar essa fórmula aqui, tá?
Eu vou usar uma outra fórmula que é vai, lambda, tesão embaixo. Tá? Vai, lambda e o tesão embaixo. Aonde velocidade é o que eu quero descobrir? Lambda vale 20, período, que é o nosso tesão, vale 10. Corta, corta, né? 2 metros por segundo. Resposta A de aprovação certa. Dúvidas? Tá sim, Larissa. Essa fórmula aí, ó, variação de velocidade é delta S sobre delta T. Olha como é que foi feito. Como a velocidade da onda é constante, eu chamei apenas de velocidade. O S é um ponto que fica caminhando tudo aqui. Então, esse S seria esse comprimento de onda, tá? Então, esse S é o nosso lambda. Então, substitui por lambda. E o tempo é o tempo dessa uma oscilação completa. E aí eu chamo de período. E aí, qual é a fórmula que aparece? Essa daqui. Então, você fazer por essa fórmula, é a mesma coisa, tá? Essa fórmula nasceu daqui. Tranquilo, gente? Olá. Dá sim, Larissa. Dá sim. Mas você entendeu por que que dá para usar? Porque essa fórmula veio daqui. Tá? Aí, pô, como o período é o inverso de frequência, daqui nasceu essa fórmula. Então, a fórmula primeira estudada foi essa, daqui veio esta fórmula. Tá? Show! Então, questão número 8. Tranquilo, Pequim? Gustavo, tranquilo? Quer dizer, Pequim é o Gustavo? Tem mais um outro guerreiro aqui que eu esqueci o nome dele. Agora eu vou procurar o nome dele. Cadê, cadê? Gabriela, Milena, Joana, Camila, Gustavo, Gustavo. Tem mais um menino aqui. Cadê? É o Robson. É o Robson. Tranquilo, Robson? Pequim, Robson, Larissa, Joana, Milena. Tudo tranquilo? Gente, para quem é da plataforma Física Dinâmica, que é a plataforma que eu tenho no meu curso online, e quiser participar de um grupo no WhatsApp onde a Milena participa também, depois me manda colocar no grupo, tá? Mas é só quem é da plataforma, tá, gente? Isso aí é algo exclusivo pro pessoal da plataforma. Lá eles ficam debatendo questões, ficam brigando, ficam chorando, ficam se amando, tá? Né, Milena? Lá acontece de tudo, tá? Principalmente estudo, tá? Acontece o estudo e acontece também ali da galerinha ficar um dando força para o outro, que eu acho que é o mais importante nesse momento. Então vamos lá, questão número 8 foi. Vamos para a próxima questão, que é a questão número 9. Que acelerar às vezes um pouco a aula. A gente não briga, não. Brigar não briga mesmo, não. Não tem briga mesmo, não. Então, galera, uma questão nova, questão teórica aí pra gente, hein? Vou fazer item por item, hein? Presta atenção como é que eu vou fazer o raciocínio aqui. Qualquer dúvida, vocês falam. Dois instrumentos musicais diferentes. Parei. Se eles são instrumentos diferentes, eles têm timbres diferentes. Concorda comigo? Se eles são instrumentos musicais diferentes, eles têm timbres diferentes. São acionados e emite uma mesma nota musical. Opa!
Se eles emitem a mesma nota musical, eles têm frequências iguais. Entendeu o que eu fiz, gente? Tranquilo? Agora eu vou fazer com dois. Dois instrumentos iguais. Opa! Timbres iguais. Estão emitindo uma mesma nota. Opa! Frequências iguais. Porém, com volumes diferentes, intensidades diferentes. Opa! Amplitudes diferentes. E lá no outro, para lá, não deu nenhuma informação sobre volume, então não dá para falar nada sobre amplitude, tá? 3. Um mesmo instrumento, opa, timbres iguais. É utilizado para emitir duas notas musicais diferentes, frequências diferentes. Assinale a principal característica que difere cada um dos sons emitidos na situação 1, 2 e 3. O que que difere aqui? Aqui o que difere é o timbre. O que que difere aqui? O que difere aqui é a amplitude. O que que difere aqui? O que difere aqui é a frequência. Então, em ordens é timbre, amplitude, frequência. Resposta, letra C. Dúvidas? Beleza? De boa? Então, seguindo aqui. Alguma dúvida, Joana? De boa, Joana? Pequim? Cadê Pequim? Pequim, tu é da onde mesmo? Você é de Santa Cruz ou Galinhão? Esqueci, me lembra aí. Campo Grande. Cadê a galera de Campo Grande, Pequim? Eu acho que só tem Madureira aqui, você é o único de Campo Grande, né? Tem mais alguém de Campo Grande aqui? Tem. Bom, tinha. Pequim, faz propaganda lá, Pequim. Faz propaganda lá. Pô, gente, assiste aula do Pará. Assiste aula do Pará. E outra coisa, ó, só tem 6 likes. Temos 8 pessoas assistindo. Tá faltando like aí, hein? Aí, pessoal, não passa, depois fala assim, pô, como é que você gabaritou física, Pequim? Pô, Pará deu um bizu lá que caiu exatamente aquele bizu que ele deu. Aí eu gabaritei física. Vai! Pô, duvida não, hein? Mandei pro mundo. Se eu mandei pro mundo, é quântica. Energia quântica. Segredo da energia. Segredo do pensamento positivo. Gente, olha só. Essa questão eu não vou fazer o gráfico, tá? Se você sentir dificuldade, aí eu faço o gráfico. Considere o gráfico de velocidade em função do tempo. Então a gente tem aí no papel o gráfico da velocidade em função do tempo de um objeto que se move em trajetória retilínea. No intervalo de 0 a 4, o objeto se desloca em relação ao ponto inicial. Ele quer saber o deslocamento total, tá? O deslocamento total. E quando é gráfico de velocidade em função do tempo, a gente consegue calcular a área e a área... A área é numericamente igual ao delta S. Para gráfico de velocidade em função do tempo. Então, em gráfico de velocidade em função do tempo, a área é numericamente igual ao delta S. Eu tenho 3 áreas para calcular. A área que vai de 1 para 2... Delta S de 1 para 2.
De 0 para 1 não tem área, tá? Não dá para desenhar, não tem nenhuma área aí. De 1 para 2 tem uma área que vai ser base vezes altura, que vai dar 4 metros. O outro delta S que a gente vai calcular aí é o delta S de 2 para 3, que vai ser base, que vale 1, altura, que vale menos 6. Vou parar. Altura negativa? É, no gráfico tem altura negativa, que vai dar menos 6 metros. Então, o que significa? De 1 para 2, ele avançou 4 metros, e de 2 para 3, ele recuou menos 6. E depois tem outro gráfico aqui, outro delta S, que é o delta S de 3 para 4, que é base vezes altura, que é 6, que vai dar 6 metros. Para calcular o delta S, a gente tem que somar o 4 mais menos 6 mais 6. Corta, corta, delta S é igual a 4, é metros não, gente, quilômetros, tá? Perdão aqui, ó, quilômetros. 4 quilômetros. Resposta, letra D. Tranquilo? Outra maneira de fazer isso. Olhando para o gráfico, eu vejo que eu tenho uma área para cima igual uma área para baixo. Então, o 2 poderia já cortar com 3, tá? O 2 com 3 já poderia cortar com 3 com 4. Sobraria só essa, 4 quilômetros. Tá bom? Tranquilo? Cuidado! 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 Parece uma questão simples. Distância percorrida. Se ele perguntasse distância percorrida, você não era para somar os valores, não. Era para somar os módulos, tá? Seria 4 mais o módulo de menos 6, que é 6, mais o módulo de 6. Ficaria 4 mais 6 mais 6. Daria 16 quilômetros, tá? Quando você quer saber delta S, você considera o sinal. Quando você quer saber distância percorrida, você soma os valores absolutos, sem os sinais. Você soma os módulos. Robson teve uma mensagem retratada. Robson, que foi que perguntou? Me xingou, Robson? Por que a sua imagem foi retratada? De 2 para 3 é um movimento retrógrado. Repare que de 2 para 3 as velocidades são negativas. Se a velocidade é negativa, o movimento é retrógrado. Tá? Você vê que ele voltou, né? Se ele voltou, ele está contra a trajetória. Se está contra a trajetória, o movimento é retrógrado. Tá bom? Movimento progressivo, retrógrado, progressivo. É como se ele tivesse andado 4, depois ele voltou 6... Depois ele avançou mais 6, tá? Então, do ponto de onde ele saiu até onde ele chegou, o deslocamento foi só de 4 quilômetros. Retrógrado, Milena, é só de 2 até 3. É onde a velocidade é negativa. É só você olhar. É um gráfico de velocidade e tempo. Aonde a velocidade é negativa é retrógrado. Então, vamos lá. De 0 a 1, repouso, tá? De 0 a 1, repouso, porque a velocidade é 0. De 1 a 2, progressivo, porque a velocidade é positiva, ele andou a favor da trajetória. De 2 para 3, retrógrado, as velocidades contra a trajetória. De 3 para 4, progressivo de novo, velocidade positiva, ele andou a favor da trajetória, tá? Independente se está se distanciando do zero ou se aproximando do zero.
Sim, independente. É saber se está a favor ou contra. Só isso, tá? Ó, aqui é o zero. Quando esse carro vai para lá, progressivo. Quando esse carro vai para cá, retrógrado, tá? Progressivo ou retrógrado é só para saber se está indo a favor ou contra a trajetória. Se for a favor, velocidade positiva. Se for contra, velocidade negativa. Era essa a dúvida, Milena? Velocidade, tempo. Pá. De 0 a 1, velocidade igual a zero. Repouso. De 1 a 2, velocidade positiva. Progressivo, ó. Tá, a velocidade está aqui, ó. De 2 para 3, velocidade está aqui, ó. Isso aqui é só para poder marcar. Velocidade negativa. E de 3 para 4, velocidade positiva de novo. Então, na parte negativa, tem uma hora que o carro está se afastando do zero. Aí o movimento para. Não, então, aqui, ó. De 0 para 1 segundo, a velocidade está positiva, tá? A velocidade está 4 km por hora, tá bom? 4 km por hora. Aqui, ó. 4 quilômetros por hora. De 1 para 2, a velocidade está constante em 4 km por hora. Aí nesse tempo ele acaba andando 4 km. Ó, uma hora ele anda 4 km. De 2 para 3, ele muda o sentido e ele volta 6 km a uma velocidade constante de 6 km por hora. Repare que a velocidade está negativa, mostrando que ele está contra a trajetória, tá? 6 km por hora. E aí ele anda quanto? 6 km. E aí de 3 para 4, a velocidade de novo fica positiva a 6 km por hora. E uma hora ele vai andar quanto? 6 km. Parado, andou a favor da trajetória. Andou contra a trajetória, andou a favor da trajetória. Milena, a gente não sabe qual é a posição inicial. Eu acho que eu entendi o que você está querendo dizer. A gente não sabe aonde é a posição inicial. Então não dá para saber se ele está se afastando ou aproximando do zero, tá? Eu não sei qual é a posição inicial. Eu só sei que tem um momento que ele anda 4 km a favor da trajetória, outro momento ele anda 6 km contra a trajetória, e outro momento ele anda 6 km a favor da trajetória. Mas eu não sei se ele vai estar se aproximando do zero ou se afastando do zero. Por quê? Porque eu não sei a posição inicial. O exercício não me deu a posição inicial. Vê se era isso. Ok, beleza, tranquilo. Questão número 11 agora, gente. Furacões são ciclones tropicais no Oceano Atlântico, tá? E a leste do Oceano Pacífico Central. Então, ele está mostrando aqui o que são furacões. Um desses furacões, o Katrina, foi o pior que atingiu os Estados Unidos nos últimos anos. Admita que o Katrina se movia
em direção ao continente com velocidade constante, ou o furacão tem uma velocidade constante de 24 quilômetros por hora, tá? 24 quilômetros por hora. Com ventos de até 120 quilômetros por hora. Bom, isso aqui é a velocidade do vento do furacão. Nessas condições, quando Katrina se encontrava a uma distância de 1.200 quilômetros, então, ó, a distância dele para um certo lugar era de 120 quilômetros. Desculpa, 1.200 quilômetros. De uma cidade, então aqui é a cidade, foi acionado o sistema de alarme, de alerta e vigilância dos furacões do governo americano. Contando a partir desse instante o tempo em horas que a população teve para se prevenir do furacão. Então, esse furacão está indo para a cidade com uma velocidade constante de 24 km por hora. Em quanto tempo que ele vai chegar nessa cidade aqui? Se a velocidade é constante, eu não tenho nem muito o que pensar, tá, gente? Sorvete. Se eu contar aqui como zero, eu tenho que o meu delta S é igual a velocidade vezes tempo. Meu delta S vale 1.200. A minha velocidade vale 24 vezes tempo. Logo, T é igual a 1.200 dividido por 24. Eu aqui vou dividir por 12 em cima e 12 embaixo, tá? Para não perder muito tempo, foi a primeira divisão que eu vi aqui mais fácil. 1.200 dividido por 12 vai dar 100. 24 dividido por 12 vai dar 2. 100 dividido por 2 vai dar 50 horas. Se ele quiser saber isso aqui em dia, gente, a gente sabe que um dia tem 24, então serão 2 dias mais 2 vezes 24, 48, 2 horas. Ou seja, a população tem 2 dias e 2 horas para poder arrumarem as coisas e fugirem do furacão que estava sendo avisado. Tranquilo? Resposta. Quanto que é a resposta? Opa, a resposta aqui, 50. Letra D. Por que a velocidade do vento, Milene, é só o vento que está aqui em torno dele, entendeu? Essa velocidade é a velocidade do vento, dele girando em torno dele. É como se fosse a velocidade linear de um movimento circular. Ela não tem nada a ver com a velocidade de chegada até a cidade. A velocidade de chegada é a velocidade que ele está se deslocando para a cidade. E não a velocidade que ele está girando, tá? A velocidade que ele está girando é para ver o quanto ele é forte. Não para calcular o tempo de chegada na cidade. Entendeu? Tranquilo, gente? Todo mundo de boa? Larissa sumiu, hein? Cadê Larissa? Cadê a Lô? Sumiu, hein? Pequim? Tranquilo, Pequim? Joana também. Sou chato mesmo, fico chamando vocês. Quero saber quem vai ganhar a caixa de chocolate lá no dia da prova, hein? Não sei se vai voltar a aula, se vai voltar às aulas presenciais, se não vão. A gente está com uma esperança aí que agosto volte, né? Mas eu não sei como é que vai ficar a situação. Sucesso! Ó, questão 12. Ó, demos uma parada de física 2, ó. Estamos olhando algumas coisas em física 1 agora. Tá? Mais uma questão aqui de física 1, tranquilo?
Então vamos ver aqui essa questão. Essa questão, fazer aqui o desenho, é um plano inclinado, uma pista horizontal, tá? Uma pequena esfera que está aqui no ponto A, aqui é B, aqui é teta, aqui é C e aqui é o ponto D. Sim? Então vamos lá agora ler o exercício. Milena não quer aula presencial mais. A Milena não quer mais aula presencial. A Larissa quer que volte logo, a Gabriela quer que volte logo. A Milena é a primeira pessoa que fala que não quer que volte, mas deve ter algum motivo dela, tá? Motivo a ser respeitado. Depois ela vai falar pra gente. E você não vai participar, né, Milena? Que você já vai estar aprovada, vai estar em casa descansando, já preparando seus documentos. Bom, vamos continuar aqui, gente, então. Uma pequena esfera de massa M é abandonada. Então, ó, a massa é M e a velocidade inicial é zero. Tranquilo? Em repouso do ponto A de um plano inclinado sem atrito. Então, ó, aqui não tem atrito. Plano inclinado AC. A altura do plano é de 12 metros. Então, ele falou que AB eu tenho 12 metros. A partir do ponto C, a esfera passa a se mover sobre a superfície horizontal com atrito. Então, aqui tem atrito, tá? Vou até escrever a palavra atrito aqui para a gente não esquecer. Aqui tem atrito. E para em D. Opa, se ele para, a velocidade aqui é igual a zero. Tal que CD mede 20 metros. O coeficiente de atrito dinâmico... Se tem movimento, é dinâmico, né, gente? Entre a esfera e a superfície horizontal. Então, ele quer saber quanto que vale o μ, tá bom? Gente, quando ele anda nessa superfície horizontal... Vê se, ó, eu já falei isso para vocês, tá? Então, eu quero agora com bizu. Vamos com bizu. Quando ele anda nessa superfície horizontal, ele vai ter... A normal para cima, o peso para baixo e mais qual força que ele vai ter? Vou deixar esse 20 metros daqui, tá? CD igual a 20 metros. Vamos lá, quando ele estiver andando nessa superfície horizontal, ele tem normal para cima, peso para baixo e ele tem mais alguma força aqui atuando nele? Qual é essa outra força que ele tem? Valeu, Robson, FAT? Então ele tem FAT. Essa normal corta com peso. Então, a única força que está atuando nele para ele poder parar é o FAT, não é? Então, vamos de bizu. Eu já falei esse bizu para vocês, tá? Numa outra folha. Se a única força que está atuando nele para ele poder parar é o FAT, como é que a gente calcula o μ? Se só tem o FAT segurando ele, eu lembro que o μ... O mi, sim, Milena, mas eu quero pelo bizu. Se só tem o FAT atuando nele, eu lembro que o mi agarra. O mi agarra. Então, galera, eu preciso descobrir quanto que vale a aceleração, porque a gravidade eu já sei que vale 10. Então, eu tenho que descobrir quanto que vale a aceleração aqui. É claro que quando ele cai aqui, ele vai chegar aqui com uma determinada velocidade. Eu vou calcular quanto que vale essa velocidade para depois descobrir a aceleração nesse pedaço aqui, tá? Para descobrir aquela velocidade,
Se ele está em um ponto e foi para o outro, eu posso falar, e aqui não tem atrito, eu posso falar que a energia mecânica no ponto A é igual à energia mecânica no ponto C. Lá no ponto A é mgh. No ponto C é mv ao quadrado sobre 2. Corta m. Velocidade ao quadrado é igual a 2gh. Velocidade ao quadrado vai ser 2 vezes 10 vezes 12. Velocidade ao quadrado é igual a 240. Então a velocidade é raiz quadrada de 240, que eu não vou resolver. Por quê? Porque agora eu vou calcular quanto que vale a aceleração aqui. Olha o bizu. Eu tenho essa velocidade inicial, que é a raiz quadrada de 240. Eu tenho a velocidade final, que é zero. E eu tenho a distância, que é o delta S. Eu não tenho tempo. Se eu não tenho tempo, ele não está pedindo tempo, não perca tempo. Use Torricelli. Tranquilo? Então, vamos lá. Velocidade final desse movimento aqui é zero. Velocidade inicial ao quadrado, que é a velocidade inicial que ele estava aqui, é a raiz de 240. Então, v ao quadrado vai dar 240. Tá bom? Que v vai ser igual à raiz de 240. Raiz de 240 ao quadrado vai dar 240. Mais 2 vezes aceleração, vezes ΔS, que vale 20. 2 vezes 20, 40. Passa para lá, menos 40A. 240. Corta zero, a aceleração é 24 dividido por menos 4, que vai dar menos 6 metros por segundo ao quadrado. Esse sinal negativo mostra para a gente que o objeto está retardando, certo? Que o fato está contra o movimento. Coloca essa aceleração aqui. O nosso μ vai ser 0,6, tá? Não coloquei o sinal negativo porque não existe coeficiente negativo. Tá bom? Então eu coloco só o módulo. Mostrando para a gente que a resposta é letra A, A de aprovação certa, e eu quero dúvidas. Dúvidas? Joana, eu não usei o mi vezes normal. Porque aí eu teria que fazer com força resultante, tá? Eu fiz pelo bizu. Mas dá para fazer também com força resultante, tá bom? Daqui para cá dá, porque ele falou que não tem atrito. Se não tem atrito, a energia se conserva. Daqui para cá não dá para fazer, porque aqui tem atrito. E aí não dá para fazer conservação de energia. A parte do mgh, isso aqui é um bizu, tá, Larissa? Ó, vou lembrar a gente do bizu. Qual é a única força resultante? Força resultante é igual a massa vezes aceleração. Qual é a única força resultante aqui que está contra o movimento? É Fat. Então, Fat é igual a massa vezes aceleração. Mas quem é Fat? É mi vezes normal. Mi vezes normal, que é igual a massa vezes aceleração. Quem é normal? A normal é numericamente igual ao peso. Então é mi massa vezes gravidade, massa vezes aceleração. Corta massa, gravidade está multiplicando, passa para lá diminuindo. Então é aceleração dividido pela gravidade. Aí eu falei, sempre que se você tiver um plano horizontal, e se tiver só o Fat fazendo o corpo parar, só o Fat, mas nenhuma outra força. Ó, você aqui cortou com essa, então só tem Fat. Se você está no plano horizontal e só tem Fat fazendo o corpo parar, você lembra que o μ agarra.
O mi vai ser a aceleração dividido pela gravidade, tá? É a fórmula bizu para você não precisar fazer isso aqui tudo. Aí você já coloca desse jeito direto. Entendeu? Foi aqui. Tô aqui pensando o que você escreveu aí, Pequim. Calma aí que eu tô tentando decifrar o que você escreveu. MGH. MGH, tá? Foi o que eu fiz aqui, ó. MGH, que é a energia gravitacional. E aqui em C é energia cinética, tá? Energia mecânica e A é só energia gravitacional, MGH. Energia mecânica aqui só tem velocidade, é mv ao quadrado sobre 2. Aí por isso que eu consegui achar a velocidade nesse ponto aqui. Foi, Pequim? Ah, entendi o que você quis dizer, Pequim. Fazer com a. Só que você tem que primeiro fazer aqui, depois fazer. Só que você não sabe. A velocidade aqui é zero. Você tem que achar quanto que vale a cinética aqui. E aí depois você faz essa variação. Mas aí nisso, você iria depois descobrir os valores abrindo a equação. Dá para sair também. Eu acho mais trabalhoso, tá? Mas dá para sair também. Só que você tem que fazer que FAT, a energia do FAT, né, o trabalho do FAT é a energia mecânica final menos a energia mecânica inicial. O trabalho de FAT, aí você tem FAT vezes a distância e é igual a essa energia menos essa. Dá para sair também, tá? Dá sim. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas dá para sair. Se você tiver esse conceito bem definido na sua cabeça, dá para sair de boa, tá? Então, olha só, deixa eu fazer do jeito que o Pequim falou, só para a gente poder clarear. Eu teria que fazer daqui para cá. Trabalho de Fátia é igual a energia mecânica em D menos energia mecânica em C. O que é trabalho de Fatih? É o Fatih vezes a distância. Energia mecânica em D seria zero, menos energia mecânica em C seria mv² sobre 2. O que é Fatih? É mi vezes normal, que vai ser massa vezes gravidade, que a normal é igual ao peso, vezes a distância, menos mv² sobre 2, corta a massa. O mi eu não sei, gravidade 10, a distância vale 20. Essa velocidade ao quadrado é igual a 240 dividido por 2. Então aqui vai dar 200 mi é igual a 120. Corta, corta, mi é igual a 12 dividido por 20, que é igual, divide por 2. 6 dividido por 10, que é igual a 0,6, tá? Eu desconsiderei o sinal negativo aqui, porque aqui seria negativo esse Fatih. Menos vezes menos daria mais, tá? Então aqui teria que ser um sinal negativo aqui, e aqui multiplicaria por menos 1, para poder ficar tudo positivo. Porque o Fatih é uma força que está contra o deslocamento. Sim, tá? Por isso que eu botei negativo aqui, tá? Multiplica por menos 1, corta, corta.
Entendeu? Dá para fazer. Se você tivesse conhecimento, dá para fazer. Usaria essa fórmula só ao invés de usar essa daqui, né, gente? A gente só pouparia o trabalho de não usar a torre série. E aí não precisaria usar o Mi agarra. Usaria só essa e depois usaria essa daqui. Ao invés de usar Mi agarra e torre série, usaria esta com esta. Entenderam? Naquela fórmula, inicial é final menos FAT, sempre vai somar porque o FAT é negativo. Sim, sim, exatamente. Isso aí. Final vai ser o FAT mais inicial. É isso que eu quis dizer, né? Foi? Então, gente, isso aqui a gente tentou fazer de uma outra maneira, tá? Eu fiz por essa maneira, usando minha garra. Ou você usa essa e depois usa essa daqui, tá bom? Para não ficar dúvida, tá? Então, a resposta ficou sendo qual letra? Me ajudem aí, letra A, né? Letra A. Joana foi, Larissa foi. Robson Pequim. E agora vamos para a questão número 13. Nove, dez, onze, meio-dia. Vamos ver se a gente consegue terminar meio-dia, gente. Meia horinha. Vamos lá. Questão número 13. Com relação às ondas, são feitas as seguintes afirmações. Então vamos lá, tá? Me ajudem aí. As ondas mecânicas propagam-se somente em meios materiais. Devagar, vamos pensar. Onda mecânica propaga somente meios materiais. Tá certo. Sim, Larissa, é porque o segundo você tem que ter o conceito de trabalho do FAT. Aí você tem que abrir muitas fórmulas. 2. As ondas eletromagnéticas, opa, propaga-se somente no vácuo. Não, não. Onda eletromagnética, ela é sinistra. Preste atenção. Onda eletromagnética é sinistra. Ela é F. Ela se propaga onde ela quiser, tá? A onda eletromagnética é empoderada. Ela se propaga aonde ela quiser e bem entender. Ela se propaga no vácuo, se propaga em meio material, ela se propaga onde ela quiser. Então não é somente, não existe somente para ela. Então está errado. 3. As micro-ondas, para. Micro-onda é um tipo de onda eletromagnética. Lembra do espectro eletromagnético? Ohm, lux, gama. Então, a onda de rádio, a micro-onda, perdão, é uma onda eletromagnética. Então, vamos lá. As micro-ondas são ondas que se propagam em meios materiais. Sim, micro-onda é uma onda eletromagnética. Ela se propaga onde ela quiser. Ela se propaga em meios materiais, se propaga no vácuo, ela se propaga onde ela quiser. Como não está dizendo somente meios materiais, então ela está certa, tá? Ela se propaga, sim, em meios materiais. Mostrando que aqui a resposta certa é letra C, C, D, campeões. Gente, dúvida na questão número 13. Questão número 13. Foi? Então, qual é o bizu que eu quero jogar para vocês na questão número 13? Cuidado com a palavra somente. Cuidado com a palavra pode.
são as nossas inimigas na física, tá? Na hora da interpretação. O somente e o pode. O pode você tem que ver. Pode. Se pode, pode. O somente é somente aquilo. Ah, não. Pode ser aquilo outro também. Então, somente está errado. Entenderam? Quando estiver fazendo prova, pegou pode, sublinha. Pegou somente, sublinha, tá? Cuidado com a palavra pode e somente. Tranquilo? De boa? Questão número 14. Com relação a um ponto material que efetua um movimento harmônico simples, opa, MHS. Podemos afirmar que, vamos lá, MHS. O que é o movimento MHS? É um movimento retilíneo. Retilíneo. Oscila em torno de um ponto de equilíbrio tá? Então, MHS, movimento harmônico simples, é um movimento retilíneo que oscila em torno de um ponto de equilíbrio. Tranquilo? Não há forças dissipativas. O que significa isso? Fat é igual a zero e energia mecânica se conserva. Tranquilo? MHS, movimento harmônico simples, é um movimento retilíneo, oscila em torno de um ponto de equilíbrio e não tem força dissipativa, ou seja, o FAT é zero e a energia mecânica se conserva. Tranquilo? Foi? Então vamos ler. Podemos afirmar que ele oscila em torno de duas posições de equilíbrio. Pegadinha maldosa, hein? Se você ler isso aqui rápido, você passa por cima desse duas. Ele oscila em torno de duas posições de equilíbrio? Não, não. Ele oscila em torno de uma posição de equilíbrio. A letra A está errada. Letra B. Sua energia mecânica varia? Não, não. Sua energia mecânica se conserva. Então, a B também está errada. O período independe da amplitude do seu movimento. Sim, eu vou mostrar para vocês. A sua energia mecânica é inversamente proporcional à amplitude? Não, tá? Então, a C está certa, a D está errada. Gente, a energia mecânica não é inversamente proporcional à amplitude, tá? A gente pode ver que no pêndulo simples, a amplitude é essa altura, tá? Do ponto mais baixo para o ponto mais alto. E a amplitude a gente vê que ela é diretamente proporcional, tá? A energia mecânica, ó, energia mecânica, lá em cima só tem potencial gravitacional. Então, quanto mais alto ele sair em relação ao seu ponto mais baixo, maior é a amplitude, maior é a energia mecânica. Então, a energia mecânica é diretamente proporcional à amplitude, tá bom? Por isso que A, B, C, D. Deixa eu só consertar aqui que eu fiz besteira aqui. O período é diretamente proporcional à frequência. Não, o período é inversamente proporcional à frequência. A D está certo, a E está errado, tá? A energia mecânica é inversamente proporcional à amplitude? Não, a energia mecânica é diretamente proporcional à amplitude. Tá bom? A letra C, por que está errada? O período é diretamente proporcional à frequência? Não, o período é inversamente proporcional à frequência, certo? Ó, período é 1 sobre F, inversamente. Na letra D, o período independe da amplitude do movimento. Sim, o período não depende da amplitude. Se a gente for fazer por pêndulo,
A gente tem que período é 2π raiz de L sobre G. E se a gente for fazer bloco massa-mola, né? O período é 2π dividido por mk. Isso aqui é para calcular período para pêndulo simples. Isso aqui é para calcular período para sistema. Vou chamar de sistema. Sistema massa mais mola. Repare que nas fórmulas do período, ele não depende de amplitude. O período depende do comprimento do φ e da gravidade, ou depende da massa e da constante elástica. Para pêndulo, para sistema massa-mola. Já que é movimento linear, é força elástica, né? Então é um movimento linear. Sim, com movimento linear, conjunto massa-mola, sim. Então, gente, outra coisa, se for cair MHS para vocês, eu arriscaria aqui, ó, tá? Ou pêndulo ou sistema massa-mola, tá bom? E o K não depende de X? Não, o X que depende de K, tá? Foi como o Robson colocou, é o contrário, tá? O K é a constante da mola, lembra? F, K, X. O K ele é constante. Dependendo da força, a gente tem uma deformação, tá? O K ele é constante. Show? Então, resposta letra D. Gente, se for cair em MHS, eu arriscaria no uso de uma fórmula ou outra, tá? Eu arriscaria na fórmula de uma ou outra. Tranquilo? Vamos agora para a questão número 15. Questão número 15. Já está chegando na hora. Vamos lá. Questão número 15, uma questão bonita, hein, para cair na prova de vocês, hein? Tentar aqui, fazer aqui. Esboço aqui do desenho. Aqui é a casca. Aqui é o núcleo. E esse azul aqui vai ser a nossa luz. Tá bom? E ali o ângulo alfa. O K determina a rigidez da mola. Se a mola tiver um K alto, vai ter uma amplitude menor. Isso aí, tá? A mola mais dura,
ela oscila menos, tá? Ela vai oscilar menos. Quanto maior o K, menor vai ser a nossa deformação. Menor será a nossa amplitude para uma força elástica constante. Tá bom? Sim, Rob, seria isso, tá? Para uma força elástica constante, eu usando uma mesma força elástica, né? Quanto maior o K, menor será a amplitude. Quanto maior o K, mais dura a mola é. Questão número 15 agora. Tranquilo, Robson? Foi? Show? Beleza. Questão 15. Uma fibra ótica é um filamento flexível. Ah, tá. Está explicando o que é fibra ótica. Transparente e cilíndrico, que possui uma estrutura simples composta por um núcleo de vidro por onde a luz se propaga e uma casca de vidro, tá? Então tem aqui um núcleo de vidro aonde a luz se propaga e aqui eu tenho uma casca de vidro para poder fazer essa diferença aí de índice de refração. Um feixe de luz monocromático que se propaga no interior do núcleo sofre reflexão total. Então ele já está afirmando para a gente que esse feixe de luz sofre reflexão total, tá bom? Na superfície de separação entre o núcleo e a casca, segundo o ângulo de incidência alfa. Então ele incide com o ângulo alfa, volta com o ângulo alfa, tá? Ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão, beleza? O desenho abaixo é o corte longitudinal da fibra, como se tivesse um fio aqui, ele cortou assim no meio, tá? De forma longitudinal. Cortando assim, ó, para poder a gente ver o que está acontecendo dentro do fio. Com relação à reflexão total mencionada, são feitas afirmações abaixo. O feixe luminoso propaga-se do meio menos refringente para mais refringente. Não, não. Se ele sai do núcleo para a casca, significa que no núcleo é mais refringente. O núcleo é mais refringente. E a casca é menos refringente. Tranquilo? Então o N do núcleo é maior que o N da casca. Tá bom? Então a primeira aqui está errada. Tranquilo, gente? Foi? De boa? Porque está acontecendo a reflexão total, tem que sair do N maior para o N menor. O N do núcleo, então, é maior. Ele é mais refringente. Então, a onda é errada. 2. Para que ela ocorra, ela o quê? A reflexão total. O ângulo de incidência alfa deve ser inferior ao ângulo limite. Não, não. Para acontecer a reflexão total, o meu alfa tem que ser maior que o ângulo limite. Então a 2 também está errada. Se o alfa for igual ao ângulo limite, o raio não ia ter reflexão total, ia ficar aqui na superfície de separação. Quando o alfa for maior que o ângulo limite, acontece a reflexão total. Lembra que nós fizemos isso no exercício anterior? Então a 2 está errada também. Então, ó, 2 e 3 errada. A não pode ser, a C não pode ser. E a D não pode ser. Então só pode ser a letra B. A gente já mataria a questão só achando essas duas erradas, tá? Mas vamos fazer o restante? O ângulo limite da superfície de separação entre o núcleo e a casca depende do índice de refração do núcleo e casca. Sim, como é que se calcula o ângulo limite? N menor sobre N
maior. Então depende do índice da casca e do índice do núcleo, tá? Então essa daqui está certo. 4. O feixe luminoso não sofre refração na superfície de separação entre o núcleo e casca. Se a reflexão é total, então significa que não sofre refração, apenas reflexão. Mostrando para a gente que a resposta é a letra B, 3 e 4 estão corretas. Dúvidas? É, essa questão, ela caiu na SpaceX, realmente ele não fala. Então, são feitas afirmativas abaixo. Ele teria que colocar quais são as verdadeiras, tá? Mas não colocou. Então, como ele fala afirmativas abaixo, a gente entende que são as corretas, tá? Mas eu confesso que se fosse numa prova da EA, geraria essa confusão, tá bom? Só que ela está exatamente como caiu na SpaceX. E realmente eles não falaram. Marque as corretas, marque as incorretas. Só falou, são feitas afirmativas abaixo. E aí, Brasil. Tá bom? Mas se fosse as incorretas, seria a letra A, né? É uma coisa que poderia gerar confusão e poderia sim gerar pessoal entrando com pedindo anulação da questão. É, a Milena falou uma coisa que tem coerência. Apesar que Milena poderia falar, com relação à reflexão total, são erradas as afirmativas, entendeu? Aí você teria que ver quais são as erradas. Mas do jeito que tá, gente, fica subentendido que ele quer as corretas, pelo menos para mim. Mas eu sei que geraria confusão sim e teria gente querendo anular. Mas posso dizer para você, não seria anulada, tá? Não seria anulada. Por isso que é bom você fazer exercício, porque se cai uma coisa parecida com essa na EA, mesmo que o pessoal recorra, a gente vai entender, poxa, eu já fiz uma questão que ele não falou que era errado ou que era certa, mas fica subentendido que é certo. Entendeu? Nessa questão, alguém na prova marcaria as erradas? Ficaria na dúvida, mas na hora lá na prova, alguém marcaria as erradas? Sejam sinceros comigo. Você lá na prova, sentado lá na carteira, lê essa questão, ele não está perguntando se é certa ou errada. Na hora lá, você ia analisar as certas e marcar as certas ou ia analisar as erradas? Entendeu? Exatamente, viu? Todo mundo pensa do mesmo jeito, apesar de eu concordar com vocês que eles poderiam ter sido um pouco mais claros. Questão agora número 16, tá? Vamos fazer aqui a questão número 16. Deixa eu fazer o desenho aqui. Tem uma arte aqui para fazer. Então, gente, não vou desenhar um menininho aqui, não, para não ficar o desenho muito carregado, tá? Mas imagine isso aqui, o balanço com o menininho em cima dele, tá bom? Aqui o comprimento do fio, 1,60 metros. Lá em cima o teto. E aí ele fala que até o piso aqui vale
80 centímetros. Aqui não tem não, 80 centímetros. E aí ele fala: uma criança de massa de 25 quilogramas, então a criança tem uma massa de 25 quilogramas, vou colocar aqui a informação. Brinca em um balanço cuja haste rígida não deformável e de massa desprezível, a haste não tem massa, presa ao teto, tem 1,60 metros de comprimento. Ela executa um MHS simples, então é um MHS, que atinge uma altura máxima de 80 centímetros em relação ao solo. Pegadinha isso daqui, hein? Pegadinha. Conforme representado no desenho abaixo, de forma que o sistema criança mais balanço passa a ser considerado como pêndulo simples, com centro de gravidade na extremidade P. Então aqui é o centro de gravidade do conjunto menino balanço. Pode-se afirmar com relação à situação exposta. A intensidade da gravidade vale 10 e considere o ângulo de abertura não superior a 10 graus. Por que que ele fala que esse ângulo aqui é não superior a 10 graus? Porque se for superior, não é considerado um MHS, tá bom? Até 10 graus, um pêndulo simples fazendo esse ângulo aqui até 10 graus, isso daqui é considerado uma reta, tá? Como se fosse retilíneo, para ser considerado um MHS, tá bom? Isso aqui é tudo teoria. Então vamos lá. Olha a letra A. A amplitude do movimento é 80 centímetros. Em um pêndulo simples, a amplitude é a diferença ou a altura entre o ponto mais baixo e o ponto mais alto, tá? A amplitude seria daqui do ponto mais baixo para o ponto mais alto e não do ponto mais alto até o solo. A amplitude é do pêndulo, então a referência tem que ser o movimento do pêndulo, que é a parte mais baixa até a parte mais alta. Esse valor aqui seria a amplitude e não os 80 centímetros. Então, mostrando para a gente que a letra A está errada. Tranquilo? A frequência do movimento é 1,25 Hz. Bom, eu tenho uma fórmula para calcular período. Se eu achar período, eu posso calcular a frequência, tá? Eu sei que frequência é 1 sobre período. E eu sei que período vai ser igual. Qual é a fórmula do período, gente? 2π raiz quadrada. Eu sempre me confundo, eu não sei se o L é em cima ou se o L é embaixo. Legal. Olha a palavra bizu. Legal. Legal. Para você não esquecer, tá? Então, para calcular o período de um pêndulo simples, é 2π raiz quadrada de legal. Se fosse um sistema massa-mola, o período é 2π raiz quadrada de mortal. Combat ou Make, tá? Make ou Mortal Kombat. É um bizuzinho para você não esquecer quem é em cima e quem é embaixo, tá bom? Então o período é 2π sobre a raiz quadrada de legal. Fechado? Então eu vou calcular o período, depois eu uso para frequência. Fechado? Então vamos lá. Período vai ser igual a 2π. Raiz quadrada do L é 1,6. A gravidade, 10. 2π, raiz quadrada de 1,6 dividido por 10, 0,16. Vai ser 2π. Raiz quadrada de 0,16. É a mesma coisa que a raiz quadrada de 16 centésimos. 2π, raiz quadrada de 16 dá 4, raiz quadrada de 100 dá 10. 2 vezes 4, 8, dividido por 10, 0,8π
segundos. Esse é o período. Logo, a frequência será igual a 1 dividido por 0,8 pi. Multiplica por 10 em cima, dá 10. E aqui dá 8 pi. 8 dividido por 10 dá 1,25 sobre pi hertz. Então, gente, separando aqui, a frequência é igual a 1,25 sobre pi e não 1,25. Então, a letra B também está errada, tá? Letra A está errada, letra B está errada. Letra C, o intervalo de tempo para executar a oscilação completa, período, é de 0,8 pi segundos. Sim, já calculamos aqui, ó. Então a letra C está correta. Resposta à letra C. Vamos ver as outras. Letra D. A frequência de oscilação depende da altura atingida pela criança. Não, não. Frequência depende do período. E período depende do comprimento e da gravidade. Então frequência não depende nada de altura, de onde ele está até o solo. Letra D, errada. Letra E, o período do movimento depende da massa. Não, não. Na fórmula do período não tem massa, tá? Então tá errado também. Mostrando pra gente que a resposta realmente é a letra C, C de campeões. Coloquei duas questões de MHS. Uma teórica, tá? E a outra envolvendo aqui pêndulo simples. Dúvidas? As dúvidas? Dúvidas? Fala para mim, dúvidas. Tranquilo, pode seguir. Vamos lá, dúvidas. Isso aí, Joana, exatamente, tá? Período é do ponto mais baixo do pêndulo até o ponto mais alto, tá? Não com referência ao solo. A referência é a parte mais baixa que ele pode atingir, tá? Por isso isso aqui foi uma pegadinha muito maldosa, tá bom? O período, ele depende aqui, ó, da amplitude aqui, tá? Agora que eu fui ver que tu falou período, período não, amplitude, tá, Joana? Robson até chamou minha atenção aqui. Período? Não, amplitude, tá? O período é calculado da amplitude daqui, indo até a outra amplitude e voltando para esta amplitude. Isso que é período, uma oscilação completa. Corrigir? Corrigir, Gustavo? Tranquilo? Robson, quer dizer. Tranquilo? Entendeu, Joana? Robson não deixa passar nada. Muito bom, Robson. Parabéns. Show de bola. Então, galera, mais alguma dúvida nessa questão? Podemos seguir? De quem? De quem, Robson? De quem? Não sei. Adivinha aí. Fala aí pra gente. De quem? Física dinâmica? Valeu, Robson. Eu não sabia. Então, quer dizer, Robson é mais um aluno da plataforma Física Dinâmica, assim como a Milena. Tem mais alguém aí que é da plataforma? Tem a Milena, tem o Robson, mais alguém da plataforma Física Dinâmica? Camila, Liliane. Vocês são os melhores. Obrigado pela confiança.
questão 17. A questão 17 eu vou fazer de duas maneiras, tá? Vou fazer como a questão queria que a gente fizesse e vou fazer de uma outra maneira que eu acho que é mais simples para a gente, tá? Deixa eu só fazer o desenho aqui. Enquanto isso, você pode ir lá beber um copo d'água que dá tempo, tá? Esse aqui eu preciso fazer o desenho para você entender o que está acontecendo. Então vamos lá, gente. Voltaram aí? Tranquilo? Deu tempo de pegar um, beber uma água. Beber 200 centímetros cúbicos de água. Para quem não sabe, 200 centímetros cúbicos é a mesma coisa que 200 mililitros, né? 200 ml. Vou beber 300 ml de água. Vou beber 300 centímetros cúbicos, tá bom? Só para poder lembrar aí na parte de hidrostática. Depois anota aí e tenta fazer. Vamos lá, gente. Questão número 17. Uma fonte luminosa está no fundo de uma piscina com profundidade de 1,33 metros. Então, a profundidade desta piscina é de 1,33 metros. Tranquilo? Uma pessoa na borda da piscina observa um feixe luminoso que eu representei de azul, monocromático emitido pela fonte, que forma um ângulo alfa com a normal. Então tem uma normal aqui, ó, em relação à água da piscina, e lá embaixo, aqui com a superfície também luminosa, forma aqui um ângulo alfa com a normal. Tranquilo? É a normal dessa superfície aqui luminosa. E depois de refratado, depois que ele passa para o outro meio, refratar e passar para o outro meio, forma um pequeno ângulo beta com a normal da superfície da água, conforme o desenho. A profundidade aparente da fonte luminosa vista pela pessoa é de essa fonte luminosa aqui, tá? Então, ao invés de ele ver a fonte lá embaixo, ele vê a fonte mais para cima. Isso aqui tem um nome. A gente estuda isso em refração. Quando eu tenho uma superfície separada por dois meios que eu consigo ver algo mais perto, eu no ar consigo ver algo na água mais perto, qual é o nome que se dá isso daí? Alguém lembra?
É a mesma coisa lá do peixe, quando você olha para a água e vê o peixe mais perto da superfície. Isso tem um nome. Qual é o nome? Quem me ajuda? Milena, dióptro plano. Não é? E eu tenho a fórmula de dióptro plano para poder calcular. Só que vamos ler aqui, continuar o texto? Sendo alfa e beta pequenos, considere, ele está mandando considerar a tangente de alfa igual ao seno de alfa. Não sei se o professor de matemática falou isso para vocês, mas quando os ângulos são muito pequenos, a gente pode considerar a tangente igual ao seno, tá? Isso foi falado para vocês? Se você olhar uma tabela dos ângulos, quando são ângulos muito pequenos, as tangentes dos ângulos são igual aos seus senos. Isso, dióptrio plano. Joana, reflexão não, tá? Passar de um meio para o outro é refração, tá, Joana? Passar de um meio para o outro é refração. E quando tem essa visão ótica de você ver uma superfície mais próxima, ver algo lá dentro mais perto, isso se chama dióptrio plano, tá? É duas superfícies separadas por um plano, tá bom? Que aí você vê os objetos mais perto quando eles estão dentro d'água e você fora. Tá bom, Joana? Só para poder ficar mais claro. E agora voltando aqui. Não sei se o professor de matemática falou isso aqui para vocês, tá? Mas o exercício já está falando. Considere alfa e beta pequenos, tangente de alfa igual seno de alfa e tangente de beta igual seno de beta. Conseguiu consertar, Robson, então? O índice de refração da água vale 1,33. Então, o N da água é igual a 1,33. E o N do ar é igual a 1. Não precisava nem dar isso aqui, né? A partir daqui, o que ele vai perguntar para a gente? Ele quer saber quanto que vale esse H aqui. Tá? Quanto que vale esse H? Gente, eu vou fazer de duas maneiras. Vou fazer de uma maneira como o exercício queria que você fizesse e depois a gente vai fazer de acordo com o nosso conhecimento de dióptrio plano e aí você vê qual seria mais fácil, tá? Primeiro pela maneira que o exercício queria que você fizesse, tá bom? Então vamos lá. Isso, Milena, só que eu não vou fazer desse jeito não, vou fazer de outra maneira, depois eu faço desse jeito, tá bom? Primeiro eu vou fazer de outra maneira. Pensa comigo, eu vou chamar isso daqui de um triângulo, tá? E esse triângulo terá essa distância aqui que eu vou chamar de D, que vai estar aqui em cima. E aqui vai ser chamado de H. Eu tenho aqui duas retas cortadas por uma mesma transversal. Então, se aqui é beta, aqui será beta também. Eu estou fazendo da maneira que eu não considero a mais fácil, tá? É a maneira que o exercício queria que você fizesse. Então, para a gente crescer matematicamente, eu vou fazer dessa maneira mais difícil e depois da maneira mais fácil. Mas aí, você entendeu esse triângulozinho? Como é que ficaria? Agora eu vou fazer o triângulo maior, tá? Eu vou explicar para você que triângulo maior é esse. É esse triângulo aqui, ó. Nesse triângulo maior, eu tenho aqui o alfa. Eu tenho aqui, ó, o D também, que é o mesmo cateto do triângulo pequeno e do triângulo grande. E essa medida aqui do lado que vale 1,33. Vocês entenderam o que eu fiz? Tranquilo? De boa?
Agora pensa comigo, eu tenho cateta oposta e cateta adjacente. Então eu posso falar que tangente de beta é igual cateto oposto sobre cateta adjacente. E isso daqui, tangente de beta, é igual ao seno de beta. Tranquilo? Ele me falou que tangente é igual a seno. E no maior eu vou ter tangente de alfa, lembrando, essa é a maneira mais difícil. Tangente de alfa é cateto oposto sobre cateto adjacente. Então isso daqui também é o meu seno de alfa. Como eu tenho ângulo e índice, eu vou lembrar do não sei. Não sei. Quem é o N do meio 1? Da onde o raio está vindo? O N do meio 1 é o 1,33. Quem é o seno desse ângulo aqui? Tá? O seno desse ângulo. Ó, esse aqui é o alfa também, ó. Alterna os internos. Isso aqui é alfa, aqui é alfa, tá bom? Então, quem é o seno do meio 1? Que é esse seno aqui, seno de alfa. Seno de alfa é D sobre 1,33. Entendeu? Ó, alterna os internos. Esse aqui é o ângulo entre o raio incidente e a normal. N2. Quem é o N2? É o N do ar, que vale 1. Quem é o seno de beta? Que é entre o raio refratado e a normal. Seno de beta é igual a D sobre H. 1,33 corta com 1,33. Esse D corta com esse D. Esse H que está dividindo passa para lá multiplicando. H é igual a 1 metro. Bom, gente, eu quero saber se desta maneira vocês conseguiram entender. Eu vou fazer do outro jeito também, mas eu quero saber se dessa maneira vocês conseguiram acompanhar o raciocínio, tá? Conseguiram acompanhar o raciocínio? Conseguiram acompanhar o raciocínio? Sim ou não? Show, Larissa! Só que agora, vocês falaram para mim que isso aqui é um dióptrio plano. Então, eu vou fazer como se fosse dióptrio plano. E aí tem um bizu, ó. Vocês conhecem bambu, né? Bambu é muito quente. Quando eu vou para bambu, eu falo, tô perdido. Quando eu vou lá para bambu, eu falo, tô perdido. Porque não passa nuvem. Quando eu vou para Bangu, eu falo, tô perdido. Por que eu tô perdido? Um sol do caramba e não passa nenhuma nuvem. Não passa nuvem. Entendeu? Opa, foi mal, gente. É perdido, coisa feia. Perdido. Foi? Tranquilo? Então agora eu vou resolver. Distância da imagem, DI, distância da imagem, H. Distância do objeto, 1,33. O N para onde o raio passa, o N do ar, vale 1. O N da onde o raio vem. O N da onde ele vem? Da água, 1,33. Corta, corta, H é igual a 1 metro. Resposta, letra... Não sei qual é a alternativa certa. Resposta, letra B, B, D, Brasil acima de tudo. É claro que quem fez desse jeito levou muito tempo até analisar ângulo para lá, ângulo para cá, alternos internos, faz tangente igual a seno, faz não sei, não sei. Quem sabe a fórmula do dióptrio plano já foi direto.
Você entendeu qual é a forma que você mais gostou de fazer? Posso sim, vamos lá. Tô perdido, não passa nuvem. Esta é a fórmula. DI é a distância da imagem, DO é a distância do objeto. Quando ele olha para o ponto luminoso, a imagem do ponto luminoso parece estar aqui em cima. Então a distância da imagem é da superfície da água até a imagem do ponto luminoso, que é essa distância aqui, H. Distância do objeto é da superfície até realmente onde está o objeto, que está lá no fundo da piscina, que é 1,33 DO. N passa, não passa, N passa. É para onde o raio passa. O raio vem daqui e passa para cá. Então, o N da onde passa é o N do ar. Para onde passa é N do ar. E o N do ar vale 1. O N de onde vem? O raio vem da água. Então, ele vem da água, o N de onde vem é 1,33. Corta, corta, H igual a 1. Fala, se não entendeu, fala de novo, hein? Se não foi, você fala que eu repito novamente de outra maneira. Show! O pessoal da plataforma já conhecia esse macete do tô perdido, né? Não passa nuvem. Vou perguntar pro Pequim. Pequim, tu conhecia? Joana, conhecia? Tô perdido, não passa nuvem? Esse macete também funciona para Campo Grande, né, Pequim? Tô perdido. Campo Grande não passa nuvem, é um calor do caramba também. Show! Então, gente, tranquilo, para tirar onda pro teu amigo, faz desse jeito para ele, mostra como é que é. Aí depois dá o pulo do gato, para resolver, ó, em duas linhas. Entendeu? É muito legal você pegar esses exercícios assim e você explicar para alguém. Você acaba aprendendo muito mais. Quem lê, aprende pouco. Quem pratica, intensifica um pouco o aprendizado. Agora, quem ensina, aprende muito mais. Por que que vocês acham que a maioria dos professores às vezes saca coisa pra caraca, exercício, tem vezes que eles olham assim e já mata? Por quê? Inteligente pra caramba? Ilusão, tá? Deixa eu quebrar uma mística aqui. Não é porque o professor é inteligente pra caramba, não. É porque ele está ensinando isso há vários anos. De tanto ensinar, ele aprende muito. Entendeu? E ele aprende muito com vocês. Tá? Essa aqui é a verdade. Então, galera, questão número 18... Estamos no fim, tá? Questão número 18. Fornos micro-ondas usam raios, ondas de rádio de comprimento de onda igual a 12 centímetros. Antes que alguém pergunte, deixa eu falar. Alguém vai falar assim, parar? Micro-ondas é onda de rádio ou são micro-ondas? O aparelho micro-onda, ele usa onda de rádio ou micro-onda? Porque se a gente for ver, ó, ohmi, lux, gama. Ó, onda de rádio, micro-ondas. Essas ondas têm uma faixa muito alheia, íntimas entre elas. Existem algumas ondas no micro-ondas que elas têm uma frequência um pouco menor que elas chegam a ser ondas de rádio. Micro-ondas um pouco mais potente, ele já emite micro-ondas, tá? É que seria esquisito eu chamar um aparelho de ondas de rádio e outro aparelho de micro-ondas. Mas como eles estão muito próximos, as frequências que ficam ali
no limite. Então, às vezes, elas oscilam para ondas de rádio e, às vezes, elas oscilam para micro-ondas, tá bom? Então, só para poder a gente tirar essa dúvida e você não ficar perdido. Pô, micro-onda é onda de rádio ou micro-ondas? Tá? O importante é você saber que se é onda de rádio, é uma onda eletromagnética. E ele falou que o comprimento dela tem 12 centímetros para aquecer alimentos, considerando a velocidade da luz. Ele me deu a velocidade da luz em quilômetros por segundo, mas eu já vou colocar em metros por segundo, tá? 3 vezes 10 a oitava metros por segundo. Eu coloquei assim. A frequência das ondas utilizada é... A gente quer saber o valor da frequência. E a frequência está tudo em gigahertz. Então, eu preciso passar isso aqui para o sistema internacional. Centímetro para metros, a gente multiplica por 10 a menos 2. Tranquilo? Então, ó, vai lamber ferida. Frequência é velocidade sobre lambda. Velocidade, 3 vezes 10 a oitava. Lambda, 12 vezes 10 a menos 2. Por 3 dá 1, por 3 dá 4, vezes 10 elevado a 10. 1 dividido por 4 é 0,25, vezes 10 a décima. Olhando aqui, gente, opa, pode ser a B, que tem um 25 ali, e pode ser D, tá? Se eu multiplicar por 10 aqui, vai ficar 2,5 vezes 10 a nona hertz. Você sabe o que significa 10 a nona? Você lembra? Ó, 10 a terceira é quilo, 10 a sexta é mega, 10 a nona é giga e 10 a 12 é tera, tá? Então, ó, 2,5 gigahertz. Dúvida na questão número 18? Vamos terminar agora, questão 19 e 20. Questão 19. Quando adolescente, as nossas tardes após as aulas consistiam em tomar as mãos o violão e o dicionário de acordes de Almir Shediakian e desafiar nosso amigo Hamilton a descobrir, apenas ouvindo o acorde, quais notas eram escolhidas. Curiosidade do Paranaguá. Alguém aí é bom de música? Alguém aí consegue tocar de ouvido? Alguém consegue tocar de ouvido? Paranaguá consegue. Alguém mais consegue? Sempre perdíamos a aposta. Ele possui um ouvido absoluto. Ouvido absoluto é que você consegue descobrir qual é a nota que está tocando, tá? Robson não é não. Eu toco de ouvido, pego o ouvido assim e fico fazendo assim no violão. Aí eu tô tocando de ouvido. Horrível, péssimo. Eu estaria ferrado se eu fosse fazer comédia. O ouvido absoluto é uma característica perceptual de poucos indivíduos, capaz de identificar notas isoladas sem outras referências. Só o Robson que riu, cara. Valeu, Robson. Isto é, sem precisar relacioná-las com outras notas numa melodia. Então o cara, quando você gostava, também riu. Só o homem que riu. Né, Pequim? No contexto apresentado, a propriedade física das ondas que permite a distinção entre notas é a... Qual é a qualidade fisiológica que eu consigo perceber notas musicais?
Nota musical está relacionado a qual qualidade fisiológica? Timbre, amplitude ou frequência? Boa, Milena. Frequência, tá? Frequência. Frequência. Frequência está relacionada à nota musical. Tá? A frequência pode ser alta ou baixa. Alta frequência significa um som agudo. Baixa frequência significa um som grave. Então, uma nota musical com uma alta frequência é uma nota musical aguda. Uma nota musical com baixa frequência é uma nota musical grave. O Robson acreditou? É a distinção entre as notas, tá? Ele quer saber a distinção entre as notas. É frequência. A resposta é letra A. Ele não quer saber a distinção entre o timbre ou a forma de onda. Intensidade seria a mesma coisa que amplitude. Forma de onda seria timbre. E velocidade é velocidade. Vamos lá, Milena. No contexto apresentado, a propriedade física das ondas que permite a distinção entre as notas. Não é a distinção entre a forma da onda, nem a distinção entre os instrumentos. É a distinção entre as notas. Quando é que ele sabe que a nota é dó ou lá, ré ou mi? Entendeu? Ele sabe isso porque essas notas possuem frequências diferentes. Você leu distinção da onda e pensou que era a forma de onda, não foi isso não? Ele não quer distinção da onda, ele quer distinção entre as notas. Sim, mas ele consegue distinguir quando que é uma nota e quando que é outra. Por isso que ele sempre ganhava as apostas. O pessoal tocava um acorde lá, ele sabia, opa, essa nota aí é um acorde de lá, é um acorde de mi, é um acorde de ré. Ele fazia distinção entre as frequências. O instrumento é o mesmo, isso, é o violão. Boa, Pequim! Questão número 20. Duas pessoas que estão em ponto de ônibus observam uma ambulância... Uma ambulância que dela se aproxima com a sirene de advertência ligada, né? Percebe que ao passar por ela, o som emitido pela sirene se torna diferente daquele percebido durante a aproximação. Então, gente, na aproximação, a gente tem um som agudo, ou seja, uma frequência aparente alta e um comprimento de onda aparente pequeno. No afastamento, o som fica grave. A frequência aparente fica menor e o comprimento de onda aparente fica maior. Ao passar por elas, o som emitido pela sirene se torna bem diferente daquele percebido durante a aproximação. Então, ao passar é afastamento. Por outro lado, comentando esse fato, elas concordam que o som mudou de uma tonalidade aguda para uma tonalidade grave, à medida que a ambulância se distanciava. Tal mudança é explicada pelo efeito Doppler, segundo o qual, para essa situação, a amplitude não tem nada a ver com isso, tá? Amplitude seria a intensidade, seria o volume. Então, como no afastamento
ficou grave é uma frequência que ficou menor, a frequência diminuiu. Gente, por favor, a frequência não diminuiu, ele escutou uma frequência menor. A frequência da sirene é a mesma, mas a frequência que chega no ouvido dele é uma frequência menor no afastamento, tá? A gente chama essa frequência de frequência aparente, tá? Não é a frequência real da sirene. Essa frequência aparente é por causa desse movimento relativo de aproximação e de afastamento. Foi? Tranquilo? Então, gente, assim nós encerramos nossa aula, tá? Espero que todos que tenham participado tenham aí agregado mais conhecimento para vocês. Na próxima aula, a gente vai colocar na lista exercícios de espelho e lentes e defeito da visão. Então, o foco maior será espelho, lente, defeito da visão, tá bom? E vai ter, claro, outras questões também de física 1, mais algumas outras de ondas, mas o foco principal será espelho e lente. Repare que devagar a gente está caminhando e fazendo uma revisão na matéria toda, tá bom? Então, espero vocês na próxima quarta-feira, no mesmo horário, 9 horas. Espalha para geral da Rede Educandos, tá? Manda o material aí para geral, mostra o que eles estão perdendo. E lembre-se, Pará tá aqui com vocês até o final da preparação de vocês, ok? Fui! Tamo junto!